ou segundos. Da informação certa. Minutos ou segundos. Boa tarde para você que nos acompanha aqui na FFDF-TV, o canal no YouTube da Federação de Futebol do Distrito Federal. Estamos juntos para mais um grande jogo do Candangão BRB 2024. Oitava rodada neste domingo, dia 3 de março de 2024, daqui a pouquinho, aqui no Estádio Bezerrão, a bola vai rolar para Santa Maria e Planaltina. Dois times aí, nas últimas posições da tabela de classificação, buscando uma vitória para tentar sair desta incômoda zona de rebaixamento. Eu sou o Antônio Lacerda, vou acompanhar com você. Todas as emoções deste grande jogo aqui na tela da FFDF-TV. Aqui do meu lado, acompanhando o jogo, trazendo a sua análise e os seus comentários, João Paulo Nunes. Muito boa tarde, João Paulo. Boa tarde, Antônio. Boa tarde, Vitor Parrini, que está lá na, na beira do campo. É, Antônio, um jogo que é derradeiro né, para as duas equipes, Santa Maria e Planaltina. Santa Maria é o penúltimo colocado, só uma vitória na competição, na estreia e a equipe já está aí seis jogos sem marcar gols, né? tem apenas dois gols marcados, que inclusive foram o da vitória na estreia contra o Samambaia, tem a pior defesa do campeonato, né? 17 gols sofridos, uma equipe bastante modificada, alguns jogadores não foram nem relacionados, alguns jogadores que foram destaques no, no início da competição, e do outro lado o Planaltina, que ainda não venceu, né? a única equipe que não venceu, um empate, seis derrotas, é pior ataque da competição com um gol marcado que inclusive foi gol contra, não foi nem marcado pelo o Planaltina né? e a segunda pior defesa com 16 gols sofridos né? e as equipes, o Santa Maria com 3 pontos, o Planaltina com 1. aí né? fora da zona as equipes têm 7 pontos né? então as duas equipes precisam da vitória principalmente a equipe do Planaltina né? caso o Planaltina não vença o rebaixamento está decretado. É isso aí, portanto, as primeiras informações, análises aqui do João Paulo Nunes e lá na beira do gramado, quem está com a gente hoje é Vitor Parrini, também trazendo as primeiras informações de lá. Muito boa tarde, Parrini. Boa tarde, Antônio. Boa tarde, João Paulo, toda a equipe da Federação de Futebol do Distrito Federal. Pois é, jogo decisivo aqui no gramado do Bezerrão, olha o gramado um pouquinho pesado por causa da chuva, hein? E vou te contar, na entrada das equipes para o aquecimento teve até jogadores escorregando ali no túnel que leva aqui pro campo. E vou te falar, hein? São dois trabalhos contrastantes, hein? O Hugo o Hugo Pilo, que é o segundo técnico mais longevo do campeonato, e a equipe do Santa Maria que tem o Petros Rodrigues, né? Que sucedeu o Jerry Adriani, que foi desligado durante a competição, Antônio. Maravilha, também o Vitor trazendo as primeiras informações, já mandar um abraço aqui para o Felipe Luiz, está com a gente, Sidney Silva, Flávio do Jesus, muito obrigado. Elogiando mais uma vez aqui o nosso trabalho. O pessoal que está chegando com a gente, deixe o seu like na transmissão, compartilhe o link, chama o pessoal para acompanhar com a gente, porque o jogo promete muita emoção. Os dois times aí no desespero, né? Tentando fugir aí dessa zona do rebaixamento. Então são dois times que com certeza vão para cima, vão buscar esse resultado. Nesta partida aqui no Estádio Bezerrão. Mas o Vitor Parrini, agora há pouco, conversou com os dois treinadores. Vamos ver o que falaram Petros Rodrigues e também Hugo Pilo. Rodrigues, do Santa Maria. Queria ouvir dele o que a equipe precisa fazer de diferente em relação às rodadas anteriores para sair daqui com chance real de fugir do rebaixamento. Boa tarde, treinador. Boa tarde. Parece até brincadeira, né? Mas a gente precisa fazer gol, né? A parte ofensiva está deixando a desejar, infelizmente, a alguns jogos. Só fizemos o gol no primeiro. E é o que mais treinamos. Trocamos o time várias vezes. Entendeu? Estamos tentando achar a melhor formação para conseguir sair dessa situação. Beleza. Obrigado ao treinador Petros do Santa Maria. Antônio. Estamos aqui com o técnico Hugo Pino, Técnico da equipe do Planaltina. Para essa partida hoje contra o Santa Maria aqui no Bezão. Treinador, é a partida para jogar. Resolver durante a partida. Não, é um jogo para apostar toda a ficha do, do início, né? A gente sabe que é uma oportunidade de, de recuperar os pontos para poder ficar na primeira divisão. Os dois times estão na mesma situação. Então, é, a gente tem duas valas né? duas valas. E dois gigantes para mandar. Então tem que, tem que aproveitar, tem que sair para vencer do, do minuto zero do jogo. Está aí a palavra do técnico Hugo Pio, da equipe do Planaltina. Antônio. Isso aí, ouvimos portanto os dois lados e os dois treinadores reforçando a questão do ataque, né, João Paulo Nunes? Você trouxe as informações aqui já na abertura da nossa transmissão, ataques que produziram pouco até agora, o Planaltina com um gol contra, apenas a seu favor. E o Santa Maria, que marcou dois gols, mas apenas na partida de estreia, na vitória, por 2x1 um contra o Samambaia, depois não marcou mais. E os dois times precisam hoje que o ataque funcione. Precisam de produção ofensiva, né, Antônio? Como os dois técnicos aí bateram nessa tecla. Precisam de gols. É uma vitória né, é essencial para ambos, mas se pudesse uma vitória também que... Seja com uma boa diferença de gols, seria melhor ainda para ambas as equipes. Né? Então, ele, os dois técnicos sabem da necessidade. Então eu prevejo um jogo bem aberto. Né? Então acho que essa é a expectativa. Porque os dois times precisam sair para o jogo jogo de vida ou morte aqui no estádio Bizerrão. E eu falei que se o Planaltina não vencer, está rebaixado. E o Santa Maria, se for derrotado, também já está rebaixado, né? Porque tem três pontos. E as primeiras equipes fora tem quatro pontos de diferença para o Santa Maria. E essa já é a penúltima rodada, então o Santa Maria não pode pensar né, em derrota. Enquanto a gente espera os dois times chegar aqui para o campo de jogo, vamos fazer o seguinte: a gente faz uma pausa rapidinha, vamos tomar um cafezinho do sítio e a gente já volta. É isso aí, já voltamos aqui agora em definitivo. Flávio de Jesus, direto de Juruti, no Pará. Neide e Flávio estão acompanhando com a gente aqui Santa Maria e Planaltina na tela da FFDF-TV. João Paulo Nunes, nós já tivemos bola rolando nesta rodada, né? Foram três jogos ontem à tarde a vitória do Paranoá, Contra o Real Brasília, empate entre Ceilandense e Samambaia. Também tivemos a, o empate entre Gama e Ceilândia, Vamos acompanhar esses gols. Vocês vão ver aí, só não, não veremos, claro, imagens de Ceilandense e Samambaia empataram em 0 a 0. Esse jogo aí, o Paranoá abrindo 1 a 0 para cima do Real Brasília, O gol marcado pelo Rafinha. A bola sobrou para ele ali dentro da área. Depois, a bola que acabou sobrando ali, o zagueirão escorregou, sobrou para o Wisman, Fez o gol, foi comemorar lá na arquibancada, o camisa 7 do Paranoá, e o gol do Real Brasília, um golaço contra aí, o Walter Bala foi dar um chutão ali, a bola pegou errado, foi no ângulo, sem chance para o goleiro Alexandre. À noite, o Gama abriu o placar com o Guimendes nesse jogo contra o Celândia, e o Gato Preto deixou tudo igual com o um gol do artilheiro do campeonato, o Romarinho marcou mais um e deixou tudo igual nesse, nesses três primeiros jogos aí, da oitava rodada do Candegão BRB 2024 é, Jogos que mudaram um pouco né, a, a tabela de classificação né, O Paranoá voltou Agora para o G4 né, Agora aguardando o desfecho No último jogo da rodada Que é entre Brasiliense e Capital Que vamos também acompanhar aqui em tempo real E atualizar quem está ligado aqui na transmissão né, E foi um jogo que o Paranoá Não fez um bom primeiro tempo Mas no segundo tempo voltou com tudo Fez dois gols, tomou um sufoco Ali no, na reta final mas acabou ele conseguindo conquistar uma vitória essencial para a equipe da Sucuri, né, No jogo entre Samamba e Ceilandense. um empate que foi até de bom tamanho para os dois, né, Principalmente se hoje aqui a partida terminar empatada, então é, foi um, um empate até bom para as duas equipes. Já Gama e Ceilândia também não, acabou não alterando as colocações, acabou ficando mesmo Gama se mantendo na vice-liderança e o Ceilândia ali na terceira colocação. Né? E o Gama perdeu seus primeiros pontos na né? jogando como mandante. Isso aí, os dois times já estão no gramado. Você pode acompanhar o Planaltina com seu uniforme em vermelho e preto. Já o Santa Maria com seu uniforme de grenar com calção branco. Esses dois times já perfilados aí. Vamos para as informações, começando aí com a equipe de arbitragem. Quem apita o jogo de hoje? É o Pedro Carlos Copati, assistente número 1, um, Milton Jerônimo, assistente número 2 é a Isabela Vivas, o quarto árbitro é o Marcos Antônio dos Santos. Esse é o time, portanto, comandando o apito nesta tarde de domingo aqui no Estádio Bezerrão. Agora vamos para as escalações, começando com Santa Maria, o mandante do jogo, que vem com o Isael número 1, 2, Natan, 3, o Pedrão, 4, David, 14, Anderson. Marcos Almeida tem o número 5, 8, Pedro Henrique, 7, Alessandro. William é o número 11, 18, Jonathan, 9, Brian. Assim está escalado o time pelo Petros Rodrigues, o Petros Ricardo. E o Planaltina do técnico Gupilo com 30, Caio Douglas, né, o Caio Ochoa, 2 Dom, 3 Tonhão, 4 Robert Rivas tem a número 6, Juninho Arinos é o 5, Ale 14, Wesley Ceifador número 7, 10 Ícaro, 11 Frank e o Carangas com a camisa número 9. Assim estão escaladas as duas equipes, João Paulo Nunes. É, Antônio, o Santamari com algumas mudanças, né? alguns jogadores que acabaram deixando o clube o lateral esquerdo Sony Anderson o meia Marquinhos Paracatu Gustavo que era o artilheiro do, da equipe né, com dois gols os únicos dois gols do Santa Maria e o Santa Maria aí, tem como destaque o principal destaque é o goleiro Isael que vem fazendo grandes defesas e evitando que o prejuízo da, da equipe seja maior né, do que já vem sendo então para mim é o grande nome aí, da equipe terminada pelo técnico Pedro Ricardo já pelo lado do PEC a gente tem o Wesley Ceifador que é um jogador que faz todas as funções, né? ataque, meio, um jogador de bastante qualidade aí do, do time treinado pelo técnico Hugo é né? São equipes que não têm tantos destaques individuais, né, Antônio? Mas hoje vão ter que se superar, né? deixar o que passou para trás para tentar na reta final chegar ali e escapar né? de forma heróica, porque a situação das duas equipes está bastante complicada. É isso aí, estamos vendo ali os capitães das duas equipes participando ali da decisão né, de quem começa com a bola, quem vai, quem escolhe o campo aí para iniciar a partida. E a chuva vai diminuindo um pouquinho, né, Parrini? Isso mesmo, Antônio. Do, quando a gente chegou, estava preparando a transmissão, o gramado estava um pouquinho mais pesado, né? E além da chuva, bateu aquele vento, né? Que atrapalha um pouquinho até a preparação dos jogadores durante ali o aquecimento. Mas por enquanto ela parece que vai dando uma trégua, né? Maravilha. Vai diminuindo então aqui. A gente torce né, para que tenha a melhor condição aí para a bola rolar aqui no gramado. Matheus Ericks com a gente, também o Paulo Henrique. Muito obrigado a todos que vão chegando por aqui, mandando a sua mensagem. Os dois times. Já vão se espalhando aí no gramado. Já já a bola vai rolar. Você vai acompanhar, claro, tudo ao vivo, todas as emoções aqui. Na FFDF TV. Planaltina quem vai dar a saída de bola. Já está ali se preparando no centro do gramado. Estamos aí chegando próximo do horário da partida. Às 16 horas, 4 da tarde, a bola começa a rolar lá no Cerejão para a e Capital e a gente vai trazendo informação também para você. William Jackson também já chegou por aqui, está na torcida lá em Canoas, Rio Grande do Sul. Obrigado a todos vocês que vão chegando. Deixe o seu like na transmissão, compartilhe o link, claro. Faça a sua inscrição no canal, não perca nenhuma transmissão do Candegão BRB 2024 aqui pela FFDF-TV. Pedro Copatti já conferindo ali os últimos ajustes para o início do jogo. E chegou a hora! Bola rolando para Santa Maria e Planaltina! Oitava rodada do Candangão BRB 2024, ao vivo para você aqui na FFDF-TV. Wesley Ceifador já tentou ali um lançamento. Fez o corte no meio do caminho, trabalhando por ali o Juan. O Santa Maria, a gente vai pegar alguns detalhes, alguns jogadores. Diferentes do que estavam relacionados ali. O Juan, por exemplo, com a camisa 6, estava no banco e ele que vem ali na lateral esquerda. A gente vai identificando aqui ao longo do jogo se tem mais alguma mudança nesse time do Santa Maria. Juan coloca a bola para frente. Tentativa ali do Brian. Está pressionado, volta o jogo. Aí o Pedrão, o passe pelo meio, a bola recuada, chegando até o David. David toca a bola de lado, tenta sair o Santa Maria, o Planaltina sobe a marcação. E aí o Pedrão não conseguiu domínio, a bola acabou escapando. Saiu pela linha lateral, a posse de bola do Planaltina. Ale. Abre o jogo, trabalhando ali com o Dom, devolveu para Ale, tenta levar para a linha de fundo. Insistiu na jogada, veio o Ale, a bola por baixo, dentro da área. Chega ali fazendo o corte, coloca a bola para fora o David. É, Antônio, eu não tô vendo em campo 14 Anderson, né, Que estava aqui na lista de titulares do Santa Maria. Ceifador, recebe. Dom tá pressionado por ali, tentou a caneta. A bola desviou por último no Juan e saiu pela linha lateral. Dom cobrou rapidinho, lá para dentro da área. Tenta chegar com o perigo para a Nautina. Aí o Carangas, prendeu. Volta a bola pro Dom. Já olhou para a área, levou para a linha de fundo, boa jogada, fez o cruzamento, a bola por baixo. Chega o David, faz o corte coloca a bola pela linha lateral. Pessoal, vai chegando por aqui, Ricardo Alves. Ricardo, uma presença pequena de torcida aqui na arquibancada próxima à cabine de transmissão. Mas realmente, o pessoal não compareceu aqui, muita chuva também, né? Um pouco antes, como disse o Vitor Parrini aqui. No Gama, pode ter afastado alguns torcedores que pretendiam comparecer ao estádio. É, Antônio, dá para contar na ponta dos dedos né, os torcedores que tem aqui. A gente até ficou na dúvida se eram mesmo portões abertos, mas um jogo com pequena presença mesmo. Rony Clay aqui com a gente, também o Davi, muito obrigado a todos. Tentativa ali do Pedrão. Coloca a bola pra frente. Deu certa jogada. Vai avançando o Brian. Vai chegando ali na marcação. Brian invadiu a área. Tentou prender. Bola ia sobrando pro Juan. Teve desvio, É apenas tiro de meta. O último a tocar na bola foi o Juan. Antônio, diga para Rini. Foi até o banco de reservas da equipe do Santa Maria para sondar um pouco essa mudança em relação à escalação que eles passaram. Ó, oh, fizeram um mistério, hein? Fala com o um técnico no intervalo. Maravilha. Vamos ouvir então Petros Rodrigues aí no intervalo. Saber o motivo dessa alteração. É, é ruim pra gente, né, Antônio? Tem que trabalhar com transparência, não só para a imprensa, mas também com a equipe adversária. Né? E o torcedor também, né? Aí, e, a própria, o jogo. É, e a própria arbitragem também. Né? Aí o Caio showa colocando a bola pra frente. Disputa ali pelo meio. Quem tocou na bola foi o Marcos Almeida, o apto, pegou uma falta em cima do jogador do Santa Maria. O Alexandre com a camisa número 13 também está em campo, ele ali com a bola. Sai jogando mais uma mudança aí. Jogador que também não estava relacionado entre os titulares. Bola despachada ali para frente e sai pela linha lateral, um passe de bola do Planaltina. Trabalhando ali pelo meio. Santa Maria tenta Afastar essa bola, o planaltino ainda joga. Vai carregando ali o Ali, O Wesley ceifador apareceu pelo meio, ele prefere abrir a jogada na esquerda. Já veio o lançamento. Bola para dentro da área, olha o toque! O Dom ia aparecendo ali na segunda trave e fechando. Não conseguiu bater em cheio na bola. E ela sobrou tranquila pro goleiro Israel. É uma boa jogada, né? Um bom lançamento ali do Frank. O Dom quase conseguiu ali acertar a finalização em cheio, né? A bola acabou. Amortecendo, perdeu velocidade, e ficou fácil para a defesa do Israel. Jonas Xavier também por aqui, Rafael Alves, Mário Paiva, muito obrigado a todos. Jonas Xavier falou que é sempre o mesmo narrador, não sei como a sua voz aguenta. Vocês que têm que ficar aguentando aí a minha voz, obrigado, viu, Jonas? Falta já uma marcada ali. A favor do Santa Maria. É. Próxima linha de meio-campo. Antônio, desvendando agora, né? Brincando, já vinha com a escalação do Santa Maria. O 11. William Souza também não está entre os titulares, né? Ele que apareceu na lista. Então o Anderson e o William Souza são os dois que não estão em campo. Avança por ali o Natan, vem pela ponta direita. Volta o jogo. Tentou o trabalho ali. Antônio. Temos mais um, viu? O Thiago N está em campo com a camisa 10. Diga, para Parrini. Eu falava da torcida agora há pouco, é, realmente foram disponibilizados poucos ingressos, 200, mas a, a chuva começa a apertar e também está entre as justificativas né para a baixa presença do público aqui no Bezerrão hoje. David, limpa ali a marcação, abre a jogada com o Pedrão. Buscou o passe à frente, já veio o corte ali do Dom, despachou a bola, Carangas briga pela sobra, ele contra o David. Chega o Alexandre por baixo, faz o corte, a bola ainda sobra com o Planaltina, a tentativa do chute, a bola vai para fora. Experimentou por ali o Ícaro, mas a bola foi para fora, é tiro de meta que favorece a equipe do Santa Maria. O então, Planaltina vai chegando e ficou sentindo ali, né, parece que o Alexandre na, na dividida, que... Teve contra o jogador ali do Planaltina. Estou sentindo bastante, mas é a segunda finalização já do Planaltina nesse início de jogo. Vai tomando as redes de partida nesses seis minutos iniciais. Portanto, seis minutos do primeiro tempo. Segue tudo igual: 0x0 zero zero no Bezerrão. O Alexandre vai recebendo aí o atendimento. Vamos identificar quem também não está em campo: me parece que é o 18 o Jonathan e o Thiago Enes entrou no lugar dele aí também. nessa relação inicial do Santa Maria. Vai deixando o campo ali o Alexandre, recebeu o atendimento no gramado. A bola já vai voltar a rolar aqui no Bezerrão. Darison e Camila lá em Canoas, Rio Grande do Sul, também acompanhando a gente. Obrigado a vocês, grande abraço. Milton Pereira Fraga também aqui com a gente. Muito obrigado. Vocês que vão chegando, mandando o seu comentário. Aí o Juan, tenta avançar o Santa Maria. Fez o passe à frente. Apareceu ali fazendo o corte a lei. Capitão do Planaltina. Colocando essa bola pela linha lateral. Juan busca o Brian na frente. Tenta o giro, para cima da marcação. Já passou ali pelo Robert. Thiago Enes recebe. Abre a jogada na direita, com o um espaço Natan. Vai chegando ali na marcação dele o Frank. Natan prende. Volta o jogo pelo meio. Alessandro. De novo o Natan. Voltando aí. Com camisa 13, Alexandre, que está de volta ao gramado. David. De novo o Alexandre. Buscando o passe à frente. Thiago Enes. Ficou sentindo ali sozinho o Natan, hein? Caiu o Natan ali no meio do gramado. Lá perto da linha lateral. Ficou sentindo. Vai carregando o dom. Trabalha pelo meio. Planotina avança. Bola para o Frank. Está dentro da área. Tenta ajeitar ali o espaço para bater. Bola saiu fraca. E o David tira de qualquer jeito e coloca pela linha lateral. Vai chegando o Frank ali para recolocar a bola em jogo. Já levantou ali, já está correndo o Nathan, tudo certo com ele. Aí o Rivas para o Frank, mais uma vez chegou na linha de fundo, o passe desviou no Alexandre, sobrou para o ceifador. Ele rola a bola para o Dom, já olhou para a área, tentou levantamento na segunda trave, o toque de cabeça já subiu a bandeira. Tava avançado ali o Ícaro, impedimento marcado no ataque do Planaltina. É, impedimento bem marcado, né? O Ícaro estava mesmo um pouco à frente ali, mas o Planaltina é quem domina o jogo né? nessa. Esse início vai trocando bem a posse de bola. Os contra-ataques. O Santa Maria, quando pega a bola, até tenta ir para cima, mas tem que tentar reter, né? Mais a posse de bola. Alexandre buscando passe à frente com o Thiago Enes, Fez o giro ali para cima da marcação. Acabou cometendo a falta o Rivas. Posse de bola do Santa Maria. Natan busca a inversão da jogada passe forte, mas não deu pro Pedrão. Diga para Rini. Até sobre isso que o João Paulo comentou agora há pouco, né, a saída de bola da equipe de Santa Maria. O técnico Petros, ele tem gritado aqui bastante pedindo mais opção, né, para que os jogadores se movimentem e abram os espaços. Portanto, o Petros ali pedindo para o seu time dar mais Alternativas para saída de jogo. Frank na tabela com o Ícaro. Três ali na marcação para cima dele. O Alexandre protegeu, sofreu a falta. E a posse de bola volta aí para Águia Grenal, Santa Maria. Além do Alexandre, ele tem outro jogador sentindo. Parece que é o Thiago Enes ali. É, os dois caídos ali realmente no gramado. O Alexandre, que é o capitão do Santa Maria, já vai se levantando. O Thiago Enes mais à frente ali já saiu até da tela. Também levantou. Saiu correndo ali, tudo certo com ele. Alexandre recoloca a bola em jogo, trabalha com o Isael. Júlio César perguntando que campeonato é esse. É o Candangão BRB 2024. Também com a gente o Bruno Alexandre. E o Jonas Xavier falando do gramado do Bezerrão, né? Realmente está muito bom o gramado do Bezerrão. Foi cortado muito baixo, né? No início da, do campeonato. Por isso tinha uma aparência ali da grama queimada, mas a bola rolando direitinho desde os primeiros jogos. Realmente está muito bom aqui o trabalho no Bezerrão. Tentativa do passe do Juan, belo passe de letra, Brian chegou travando ali o Alê, a bola sobra com o Frank, tenta avançar o Planaltina, o Wesley Ceifador carrega pelo meio, tentou de longe, bateu para fora, tiro de meta que favorece o Santa Maria. É, jogando mais centralizado hoje, né, o Wesley Ceifador, jogador de qualidade, que tem boa finalização, A escolha de fora na né? terceira finalização do Planaltina na partida, você falou do gramado do Bizerrão e Antônio vem recebendo outros jogos, né? além do Gama, do Santa Maria, que vem mandando jogos aqui, recebeu a Copa Verde, recebeu o Brasileiro Feminino Sub-20, vai receber a Copa do Brasil né? quando, aqui no meio da semana, quando o Real vai enfrentar o Atlético Goianiense Mais uma tentativa ali do Brian pelo Santa Maria, acabou não conseguindo o domínio a bola ainda sobra com a Águia volta até o Brian ele recua buscando a jogada ali com o Pedrão David, Marcos Almeida Alexandre. volta a bola até o David. Vai trabalhando a linha de defesa do Santa Maria. Pedrão. Tenta o lançamento à frente. Bola pelo meio. Antecipou ali para fazer o corte. Chegou ali o Tonhão colocando essa bola para frente. É, o time do Planaltina tem muitos remanescentes, né, Antônio? Da, da equipe que acabou tendo o acesso. Tonhão, Ale, Ícaro, Ceifador. Próprio Frank, que é da, da base do Planaltina, Juninho Arinas. Então é uma equipe que se conhece bem, né? Então, até por isso se esperava um desempenho melhor do Planaltina nessa competição. Planaltina aqui tenta se organizar no ataque mais uma vez. Ale pediu pelo meio, Ícaro prendeu. Prefere a jogada com Frank ali pela esquerda. Tá pressionado, agora sim chega no Ale. Dom abriu na direita. Ele joga um pouco atrás ali, buscando o Robert. De novo o Ale. Dom já partiu ali no meio da área. Lançamento para ele. David faz o corte. Deixa passar ali. O Robert. E fica com o arremesso lateral para o Planaltina. Ele mesmo vai para a cobrança. Tonhão. Rivas. Frank recebe na esquerda. Vai para cima da marcação do Natan. Olhou para o meio. Acha bem ali. Para receber o Juninho Arinos. Ele volta até o Robert. Tapa ali já buscando a participação do Ale Mais uma vez. Essa atrapalhou ali com a bola o Alê. Bola sobrou tranquila para o Alessandro. Pedrão, Thiago Enes, o passe errado, o Wesley Ceifador colocou na frente, tentou tocar ali o Frank, essa bola ia para o Ícaro, acabou sendo desviada, ficou tranquila para o Natan. Alexandre, aí o passe à frente, desviou, a bola volta para o Ale, para o Planaltina no campo de ataque mais uma vez, Dom recebe, encostou o Wesley Ceifador pelo meio, Dom tentou, o passe ficou curto, Santa Maria não consegue sair, o Wesley Ceifador já toma a frente ali, já recupera para o Galo juninho Arinos. ícaro tem a marcação ele abre a jogada na direita recebe dom já olhou para a área tenta o levantamento foi travada a bola sai pela linha lateral posse de bola favorece o planaltina recebe o robert dom Chega ali o Juan fazendo corte. Robert fica com a sobra, colocou a bola na área, forte demais. Isael sobe e fica com ela. O André está perguntando: quais times já estão classificados para a semifinal? Capital e Gama já estão garantidos na semifinal. Ceilândia, com o empate de ontem, chegou muito perto, mas ainda não está 100% garantido. Paranoá e Brasiliense também ainda lutam por vaga na semifinal. É, o Ceilândia pode se garantir se o Brasiliense for derrotado hoje. É isso aí, o jogo lá começa às quatro da tarde, Brasilense Capital, a gente vai estar de olho aqui, trazendo as informações para você. Aí o Alê, vai trabalhando, Luiz Fernando também com a gente, Rodrigo Leandro, muito obrigado a todos, o Anderson também já chegou por aqui, o Asley Melo, Vicente Santos. Obrigado a todos que vão chegando participando da nossa transmissão. Ícaro. Faz o giro para cima da marcação. Um Alê. Pressionado ali pelo Pedro Henrique. Volta o jogo. Recebe o Rivas, tenta o passe à frente. Não conseguiu fazer o domínio ali, o Carangas, mas sofreu a falta. Chegou o Alexandre, chegou com falta. Uma falta com chance aí pro Planotina até tentar direto, o João Paulo Nunes. É, o, o Planotina que vem mostrando mais organização, né, Antônio? Mais lustre no jogo, troca passes, né? Tenta clarear melhor as jogadas e o Santa Maria, né? Bem omisso, não consegue é, tomar a bola, não consegue sair para os contra-ataques. Né? Então, pri é, os primeiros 15 minutos são todos do Planalto Vai ajeitando ali para a cobrança o Frank. Preocupação para o goleiro Israel. Já vai orientando ali a sua barreira. O árbitro Pedro Copati já marcou ali a distância correta. Chuva que volta a apertar aqui no estádio Bezerrão. A lei abriu ali na esquerda. Tá sozinho por ali o lei Frank já está posicionado. Aguarda a autorização do árbitro. Autoriza. Pedro Copate. Toma a distância o Frank. Vai para a cobrança. Demora um pouquinho ali, o jogador do Planaltina Agora sim vai pra bola, bateu direto, a bola vai pra fora! Tiro de meta pro Santa Maria! É que bela finalização ali do Frank. A bola passou no meio da barreira e quase enganou ali o goleiro Isael que tá sentindo ali agora um problema. Aparece ali na, na coxa, mas uma boa chegada do no Planaltina. No no tá com ombro. a no, no ombro agora. É, exatamente. E o Planaltina chegou a sua quarta finalização, né? Com 17 minutos. Adão Alves está aqui com a gente também. Muito obrigado, Adão. Lucinaldo também já chegou por aqui. Obrigado a todos. Antônio, diga para Rini. Boa chegada da equipe do Planaltina, mas que não deixou o técnico Hugo satisfeito, né? Ele tá bem enérgico aqui à beira do gramado. Vai você. Olha, olha a chegada do Frank dentro da área. O passe no meio! O Dom bateu, a bola foi em cima do Israel. Perde grande chance o Planaltina. De novo a jogada. O Frank bateu para meio da área, passou na frente do Carangas. E na hora que bateu ali no pé do Dom, foi nas mãos do Israel, João Paulo Nunes. É, se o Hugo não gostou da outra finalização, imagina nessa que o Carangas. Acabou errando o chute. A bola chegou ali para o Dom no susto e acabou caindo nas mãos ali do goleiro Isael. grande chance desperdiçada pelo PEC. E vai para cima de novo o Galo. Dom recebe na direita. Busca o passe com Wesley Ceifador. Inverte a jogada. Chama ali a participação do Rivas. Thiago Enes chega na marcação. Ele consegue a tabela devolução de do Frank, que ficou muito curta. Tocou na bola o Natan, sobra o Alexandre. Vitor Parrini, pode completar. Antônio, dizia que o técnico Gupilo estava um pouco insatisfeito né, com a finalização na bola parada, mas foi só chamar que o Planaltina, o, o Planaltina quase abriu o placar. Nessa jogada, o banco da equipe do Santa Maria ficou insatisfeito, ficou aqui todo mundo descontrolado, tá todo mundo descontente com a marcação no setor defensivo. Olha a bola esticada para o Brian, tenta avançar em velocidade agora o Santa Maria, vem pela esquerda. Brian já invadiu a área, pedalou, Brian bateu cruzado! Não deu para aproveitar ali o Pedro Henrique. A defesa do Caio Oxon, a bola atravessou toda a área, saiu pela linha lateral. O Santa Maria segue no campo de ataque. Tinha endereço, Antônio. Bela jogada do Brian, jogador de velocidade, pedalou, finalizou ali com a perna esquerda, né? E o Caio muito bem para fazer a defesa. Jogo bem aberto, bem franco nesse momento. David, voltando a bola até o goleiro Israel. Recebe o Pedrão. Chega o Dom ali na marcação, faz o passe pelo meio. Marcos Almeida trabalha com o Juan. Tá pressionado, já acionou por ali. O passe no meio, chega no Alessandro. Alexandre. Natan encostou ali na direita, bola para ele. Aparece o Thiago Enes. Natan prende, carrega a bola para o meio. Vai tentando avançar. Tem o Frank ali na marcação. O Pedrão abriu a jogada na esquerda. Bola para ele. Tem mais à frente o Juan. Prefere o passe pelo meio. Tentativa da jogada. Passou bem Marcos Almeida. É pro Brian, subiu a bandeira. Impedimento no ataque do Santa Maria. É, o Marcos tinha ganhado com muita facilidade ali o meio de campo. É, Antônio, eu fiquei na dúvida desse impedimento aí. Nossa, meio difícil. Não achei que estava. Achei que o zagueiro lá de cima tava dando condição, né? No caso, o Robert. Nega Fernandes, também por aqui acompanhando a nossa transmissão. Muito obrigado você que está com a gente. Deixe o seu like, compartilhe o link da nossa transmissão e, claro, faça a sua inscrição no canal. Desvio ali do Carangas, a bola vai sobrando tranquila para o Natan. 20 minutos, primeiro tempo de jogo. Tá tudo igual aqui no Bezerrão. Zero para o Santa Maria, zero também para o Planaltina. Os dois times que precisam da vitória para tentar escapar da zona do rebaixamento. Bola para frente ali. Colocou o Alexandre, vai sobrando tranquila, Robert. Segura ali o Planaltina. Bola recuando até o Caio. Aí o goleiro do Galo, pressionado, despacha a bola para frente. Juan vai fazer o corte, toca de primeira. Robert, responde ali pela defesa do Planaltina. Carangas protegeu ali, fez o giro. Abriu ali na esquerda o Frank. Ele prefere carregar pelo meio. Faz o passe atrás, buscando a participação do Alê. Já abriu com Dom. o Dom. Wesley Cefador encostou, pede a bola. Dom prefere a jogada ali no meio de campo. Juninho Marinos trabalha com Rivas. Encosta o Frank, recebe, vai para cima da marcação do Natan, prefere parar o jogo. Busca ali no meio o Ale, tem espaço, tem liberdade, Ale vai arriscar de longe, a bola foi desviada, mas saiu fraca. Tranquila para a defesa do goleiro Israel. Pastor Wanderson também aqui com a gente, Ricardo Rodrigo, Cauã Ferreira. Alex Vasconcelos, todo mundo por aqui, muito obrigado. É, parece que o David caiu ali. Exatamente, o David, camisa número 4 do Santa Maria, tá caído. Já entrou a marca ali. O atendimento médico também. Você já tá vendo aí que vai ser atendido o zagueiro da águia. Dá pra gente ver no um detalhe da imagem aí também. Como chove, né? O, o Alexandre está aqui perguntando se o Jackson tá machucado ou tá no banco. Tá no banco hoje o Jackson com a camisa número 16. Ricardo, também aqui acompanhando com a gente, muito obrigado. Abraço para De Souza, para de Souza, é que eu conheço uma De Souza, de Souza, morador de Santa Maria, da Ira Gospel do Gama. E o Ricardo falando, muita chuva aqui no Gama desde 14 horas, exatamente. Choveu bastante aqui no gramado do Estádio Bezerrão. Alexandre, bola rolando mais uma vez. Pedrão. Passa à frente, buscando o Brian. Chega a marcação em cima dele. Insiste o Dom na jogada. Brian prende. Busca a participação do Alexandre. O Pedrão, Pedrão não, David, já está pedindo para voltar para o campo. Alexandre, Thiago Enes. Natan, de novo Alexandre. Passe saiu errado, ficou curto. Vai sobrar para Carangas? Não, chega antes dele o Pedrão, faz o corte. Busca o passe com o Thiago Enes, bela jogada, tenta se livrar da Marcação gira de um lado para o outro. O passe com o Alessandro. Já recebe de volta no campo o David. Pedrão. Alexandre. Alessandro. Tá pressionado ali pela marcação. O Alessandro. Ia perdendo a bola para o Juninho Arinos, mas foi com falta. Segundo o árbitro Pedro Copati É, e hoje usando um esquema diferente, né? O Pedro Zicardo. Jogando ele com três zagueiros, né? Com. O Pedro Henrique, o David, o Alexandre, né? E soltando mais os alas, né? Pensando numa formação também mais ofensiva. Mais uma tentativa de chegada do Planaltina. Ícaro bateu de longe, Isael! Espalma o goleiro do Santa Maria. Perdeu a bola dentro da área, o Thiago Enes. Sobrou para o Franklin. A bola pro o Ícaro! Pênalti. Pênalti Marcado para o Planaltina! Foi pro chão ali, ó, a disputa do Alessandro com o Franklin e é pênalti pro Galo. É, Antônio, o Frank foi chutar a bola ali, né? O jogador do Santa Maria foi só na bola, é né? O Alessandro foi só na, na no corpo, aliás, no corpo ali do Frank. Então, o pênalti bem marcado. Né? Vamos ver ali quem vai pra cobrança. O Frank pediu pra cobrar, o Wesley ceifador também. Tava ali pra cobrança. Mas me parece que veio o Frank. Ele que estava ali na jogada, né? Acabou sofrendo o pênalti. Parece que vem ele. Aproveitar e mandar um abraço rapidinho aqui para o Alex Vasconcelos, que está em Marília, São Paulo. Cauão Ferreira, um alô para o Maranhão. Na torcida pelo Robert Melissa Zanotto, lá em Florianópolis. Gerson Gabriel. Assistindo de Planaltina de Goiás, presidente do CESP Samambaense com a gente. Maria Antônia em Urucuia, Minas Gerais. Vamos para a cobrança do pênalti. 25 minutos, primeiro tempo de jogo. Franklin contra Israel Pode abrir o placar o Planaltina. Pode ser o primeiro gol marcado por jogador do Planaltina no Candegão BRB 2024. O único gol do time até o momento foi um gol contra. No jogo contra o Real Brasília. Autoriza Pedro Copate. Toma distância, Frank. Na concentração, ele contra o Israel. Frank. Partiu para a bola, bateu! Gol! Mais sorte, emoção na torcida do Galo. Franck, na batida do pênalti, a bola tocou na trave e entrou! E agora no Bezerrão Santa Maria 0, Planaltina 1, um, João Paulo Nunes. Gol da cria da casa, né? Do Planaltina, jogador que tava com passagens pelo futebol paulista e agora retornou aí Antônio. E abre o placar para Planaltina, vitória importante que vai dando uma sobre Olha o Juan, bateu de longe, Caio! Tentou responder o Santa Maria, Juan riscou lá do meio da rua, o Caio fez grande defesa. Tentativa do passe ali para o Thiago Enes, caiu de volta nos pés dele. Thiago Enes, para cima da marcação do Rivas, levou a bola lá para direita. Buscou o Natan, lançamento, bola para dentro da área, sobe o Robert para fazer o corte. A bola ainda cai ali com o Brian, tenta achar espaço para a batida, bola desviada, Robert de novo. Despacha a bola para frente, Alexandre coloca na entrada da área. Antônio Chega ali para fazer o corte, a defesa do Planaltina. Já já vem o Vitor Parrini porque o Pedrão avança, faz o passe ali pelo meio. Tentativa da jogada, Pedrão, bola volta para o Juan. Brian, já vem mais um corte, agora sim Vitor Parrini. O do Franklin de Pênalti encerrou um jejum de quase 26 anos do Planaltina no candangão. O último gol marcado pelo, por um jogador do clube na elite local foi por Fabinho no empate por 5 a 5 com o Itapuã em 26 de abril de 1998. Aí, portanto, a informação com o Vitor Parrini, o Planaltina ficou né, 25 anos aí fora da elite do nosso futebol candango. Está retornando esse ano, como eu disse, o primeiro gol tinha sido marcado contra esse então. O primeiro gol marcado por jogadores do Planaltina em 26 anos. É um número, uma curiosidade muito boa né, trazida aí pelo Vitor. Em 26 anos, lembrando, né, na Série A do Candangão. É, exatamente. E o Frank que vinha fazendo uma boa partida, sofreu o pênalti, né? Muita personalidade do jogador criado na base do Planaltina. E o Planaltina tenta chegar mais uma vez. O Ícaro pediu ali a bola, prendeu Carangas, distribuiu para o Frank de novo dentro da área, para cima da marcação do Natan. Tentou a batida, golaço! Gol! É do Planaltina! Bate mais sorte, emoção na torcida do Galo! Frank de novo! E dessa vez, um golaço! Gingou de um lado para o outro, bateu no ângulo, sem chance pro Israel. E agora no Bezerrão, Santa Maria 0, Planaltina 2! João Paulo Nunes. Que jogada, Antônio, que golaço do Frank, né? Ele gingou ali, fingiu, né? deu uma sambada em cima da bola e deu o drible né? consciente e bateu também consciente ali no ângulo, sem, chance, sem chances para o Isael. Né? Que belo gol do Franklin, né? Que personalidade do garoto, né? Que comemorou bastante. E o, o Carangas né? falou: vamos comemorar, vamos comemorar. O Parrini tá mais perto, ele pode trazer melhor. Mas daqui eu consegui fazer essa leitura labial, né? Gol importantíssimo para o Planaltina, né? Vai ganhando a sobrevida. E com esse 2x0, pensando até em abrir um placar maior, maior para tentar chegar na última rodada sonhando. O detalhe com você, Vitor Parrini. Antônio, explosão aqui dos jogadores e da comissão técnica do, do Planaltina. E do outro lado, o, o semblante da equipe do Santa Maria, todo mundo com a mão na cabeça, incrédulo, pelo, pelo belo gol também e pelo resultado, né? Com, com menos de 30 minutos. De jogo saindo atrás por dois gols de diferença. Resultado que vai rebaixando o Santa Maria. Exatamente. Se permanecer assim, o Santa Maria será o primeiro time matematicamente rebaixado no Candegão BRB 2024. O David aparece ali para fazer o corte. Valdivino, um abraço para ele que está acompanhando a transmissão no setor leste do Gama. O Alexandre está lá em Alagoas, estado do Jackson, também acompanhando aqui a transmissão. Letícia Martins. Eloá, vitória está na torcida pelo tio Robert, lá no Maranhão. Michel Gama também já por aqui. Mike Oliveira, obrigado a todos. É, Antônio, bola rolando no estádio Cerejão para Brasiliense. Capital, né? Jogo decisivo. Capital já classificado, mas o Brasiliense brigando por vaga ali no G4. Dom aparece ali para fazer o corte. Bola cai nos pés do Carangas. Posição legal. O Frank já passou. Carangas prendeu, vai pro chute, a bola no canto. O faz a defesa. De novo ali o Carangas prendendo. Essa bola ali era no Frank, não era não, João Paulo Nunes? É, eu também acho que cabia ali o passe para o, o, o Franklin. E esse gol, né, Antônio? O, o Planaltina tinha menos 15 de saldo de gols, né? Já diminuiu para menos 13. Né? Ainda é difícil para, para a equipe, mas precisa diminuir ainda mais, né? Para quem sabe chegar sonhando na última rodada, lembrando que a equipe pega... O Paranoá, que é o quarto colocado nesse momento. E briga por vaga, né? Nas semifinais. Então não vai ser vida fácil ali. O Planotina na última rodada. Desvio ali do Dom, bola cai nos pés do Wesley ceifador. Devolve a bola na lateral direita. Dom tentou o lançamento, pegou mal na bola. Vai sobrando tranquila para o goleiro Israel. Pastor Alex lá em Braslândia, também acompanhando com a gente. Zenivon, professor Thiago Inglês, Já acompanhando com a gente. Aí o passe do David, a bola chega até o Juan. Vai avançando no campo de ataque. A tabela com o Thiago Enes, tentou se livrar da marcação, vai sobrar ali um cartão amarelo. Choque do Robert no rosto do Thiago Enes, que tá caindo no gramado, foi bem na frente ali do Pedro Copati. Esse cartão amarelo. É, foi acidental, mas acidental também é falta, né, com muita força ali. E o Thiago Enes é um dos jogadores do Santa Maria que tenta alguma coisa, né? Que pega a bola, né, jogador de personalidade, tem certa qualidade. Ele e o Brian são alguns dos poucos jogadores que estão indo bem na partida. Você viu aí o cartão pro David não, foi pro quatro do Planaltina, o cartão foi pro Robert. Vamos confirmar aí. Tá aí, ó, cartãozinho pro Robert. Ele que foi amarelado primeiro do jogo aos 32 minutos. Planaltina vai vencendo por 2 a 0, o Frank marcou duas vezes. Deixando o Galo na frente aqui nesse jogo no Estádio Bezerrão. João Paulo já informou aqui. A bola já está rolando também lá no Cerejão para a Brasilense Capital. Zenivão Martins está na Lagoa Formosa, na torcida lá em Planaltino de Goiás, acompanhando também o, jo o jogo aqui com a gente. Thiago Enes ainda recebendo ali o atendimento. Vai ter que sair do gramado ali para depois retornar o camisa número 10 do Santa Maria. Antônio, agora com quatro minutos lá no estádio Cerejão, teve um, um gol do Brasiliense, mas que foi anulado por impedimento. Portanto, o jogo lá também já com emoções. Gol do Brasiliense anulado por impedimento. João Paulo Nunes está de olho lá também nas informações de Brasiliense Capital, trazendo para você não perder nenhum detalhe aqui na transmissão da FFDF TV. Alexandre está ali. Está por ali também o Juan. O árbitro falando ali: ó, ele tem que sair. Thiago Enes tem que sair do campo. Choque na cabeça, ele tem que sair. Antônio, diga para Rini. A questão aqui era sobre ele saiu ou não, porque disseram que ele estava tonto né, um, após a pancada. Então a, o quarto árbitro chamou a atenção e falou que, por regra, ele tem que sair para se recuperar e depois retornar ao jogo. É isso aí, preocupação com a saúde, né? Sempre em primeiro lugar aí a saúde do atleta. Que segue com cuidados ali da equipe médica. Vai para bola Juan, vai arriscar de longe. Partiu. A bola saiu muito baixa ali, sem muita força. Ainda volta para ele, depois o desvio na marcação. Alessandro abre a jogada. Marcos Almeida vem pela direita. O Juan vai passando. Marcos Almeida tenta colocar na entrada da área. Chega ali para fazer o corte Tonhão. Natan vai ficar com a sobra. Ele contra o Frank. Consegue o toque de cabeça. Marcos Almeida já fez o lançamento ali buscando o Juan. Caindo lá pela direita. Chega a marcação em cima dele. Protege. E aí o Ale consegue segurar ali o jogo para ficar com um tiro de meta em favor do Planaltina. 35 minutos primeiro tempo de jogo. Santa Maria zero, Planaltina dois. Resultado vai tirando aí o Planaltina da lanterna da competição, vai chegando a quatro pontos. Santa Maria vai ficando com três. Aí o lançamento, bola para o Frank. Tem o Alexandre na marcação, por ali também o Natan. Ele consegue o passe, boa jogada com o Ícaro, invadiu a área, tentou o toque no meio para o Wesley. Travou ali a defesa. E na sequência a falta, já marcada por Pedro Copati, posse de bola do Santa Maria. Alexandre deixando ali. Sai também o David. Quem vai para a cobrança é o Isael. Goleiro do Santa Maria. Dá um chutão ali para frente. Tenta desviar Thiago Enes. Briga com ele o Rivas. Chega também Juninho Arinos. Rivas coloca a bola no chão. Acha bem o Frank ali na frente. O Marcos Almeida ficou sentindo. O Frank fez o lançamento. É pro Carangas. Quem dizia é o Pedrão. A bola ainda sobra com o Ale. O Planaltina vai para cima. Vai tentando achar mais um gol. Abertura da jogada, Frank vem mais uma vez ali pela esquerda e o hábito para o jogo, porque o Marcos Almeida segue caído lá no campo de ataque do Santa Maria. Você está vendo aí na imagem o detalhe do jogador da Águia. É, muitas paradas para atendimentos, né, do, principalmente dos jogadores do Santa Maria, é, sentindo aí problemas físicos, né, pancadas. Então o jogo sendo bastante pausado. Matheus Souza está aqui com a gente, também acompanhando a transmissão. Muito obrigado. Pedindo William Souza na equipe do Santa Maria. Lembrando né, que o William até estava aqui na nossa lista de relacionados como titulares. Vieram três jogadores diferentes da lista que a gente recebeu. Cristina Pereira também já chegando por aqui, mandando sua mensagem. Muito obrigado. E o Marcos Almeida ó, recebendo o atendimento. Já chegou ali também a maca para que o jogador possa ser retirado do gramado. Vai ficar momentaneamente aí com um a menos, o Santa Maria. Mas já se levantou o Marcos Almeida. Vai ali para a lateral. Já já ele está de volta no campo. O árbitro vai dar ali a bola ao chão para o reinício do jogo. Posse de bola do Planaltina. Essa é a oitava rodada do Candangão BRB 2024. No próximo fim de semana, todos os jogos marcados no mesmo dia e horário. Olha o Planaltina chegando, já já o completo, o Wesley Ceifador vem pela direita, carrega ali para frente da área, tentou a batida, foi travado pelo Juan, tenta sair no contra-ataque o Santa Maria, Thiago Enes fez o lançamento, a bola na ponta esquerda é para o Brian, vai chegar na velocidade, colocou na frente, ele contra o Robert que faz o corte, tira o zagueiro do Planaltina, David faz o corte na defesa do Santa Maria, vai trabalhando ali, a águia voltando com o David, o passe pelo meio. Então, como eu dizia, todos os jogos serão no domingo às três e meia da tarde, os cinco jogos acontecendo simultaneamente na nona rodada, a última dessa primeira fase. Frank carrega a bola pelo meio, já faz o passe à frente. Tentativa de chegada ali do Rivas, olhou para a área, fez o cruzamento. David faz o corte, coloca a bola pela linha de fundo, escanteio para o Planaltina. É um jogo, um grande jogo, né, Antônio, do Planaltina. Acho que o melhor jogo da equipe na competição, né? Não à toa, fez dois gols muito volume de jogo né o Rivas também chegando bem no ataque né veio um trabalho coletivo né? uma equipe organizada né? e buscando aí uma classificação né na verdade se salvar ali né Do, da zona de descenso então a equipe sabe da importância e está fazendo um jogo que sabe que é uma decisão mesmo não né? uma, uma final né? esses dois últimos jogos vão ser finais para o Planaltina Ícaro, já cobrou Curtinho Tentativa da bola ali, teve desvio. Lateral que favorece o Planaltina. Não deu certo ali a jogadinha ensaiada. Agora o Ícaro recebe já perto da linha de fundo. Chega o Thiago Enes na marcação. Consegue mais um desvio. É novo escanteio para o Planaltina. Nicolas, mandando saudações aqui para o Hugo Pilo. Técnico do Galo, técnico do Planaltina. Aí o Ícaro ajeitando a bola para mais uma cobrança. De novo o Rivas por ali, para aquela cobrança ensaiada. Aquela cobrança curtinha. Ficaram dois jogos do Santa Maria, dois jogadores, perdão, na marcação. Autorizado o Ícaro. Agora vem para a bola direto dentro da área, o toque de cabeça, a bola vai para fora. É tiro de meta, que favorece a equipe do Santa Maria. o Alexandre, que estava ali na jogada, ficou sentindo, em choque de cabeça ali, com o um zagueirão do Santa Maria. Tá aí caído o capitão da Águia. É, ele acabou não pulando ali, né? teve o um jogador do Panaltina acabou se apoiando ali. Ele está sentindo me parece que o rosto, sentindo a região do nariz, da boca ali, o Alexandre. Colocando ali a mão na boca, né, o zagueiro do Santa Maria. 40 minutos, primeiro tempo de jogo, Planaltina vai vencendo por 2 a 0 dois gols de Frank. Bola rolando mais uma vez, próprio Alexandre aí, despachando a bola para frente. Lançamento errado, a bola sai pela linha lateral e a posse é do Planaltina mais uma vez. Ribas, Juninho Arinos encostou. Tem por ali também o Frank. Ele prefere a jogada mais à frente. Tentativa com o Ícaro. Marcação em cima dele. O apto pega a falta de ataque. Diz que o Ícaro estava segurando ali o Natan na marcação. Aí o Alexandre. Voltando o jogo até o goleiro Isael. Isael despacha a bola para frente, buscando ali a participação. Do Juan, no meio do caminho ela fica com o Brian. Tenta o domínio, não consegue. Juninho Arinos ficou com a sombra. Wesley Cefador já passa pela direita. Tentou passar pela marcação do Marcos Almeida. Falta em cima do Wesley Cefador. Passe de bola do Planaltina, mais uma chance para colocar essa bola na área. É, Vem... Vai... Vem tentando chegar na bola parada também o Planaltina. É, vai tendo muitas oportunidades, né? O Santa Maria faz muitas faltas ali próximo da área. então... Dá essa chance aí para o Planaltina tentar ampliar mais ainda a sua vantagem. Mais uma vez o Ícaro ali posicionado para cobrança. Goleiro Isael já orientou ali a sua barreira. Só um jogador por ali. Chega o Rivas, combina a jogada ali com o Ícaro. Autoriza o árbitro. Vai para a bola, Ícaro levanta a bola na área, segunda trave, tentativa do Dizio, a bola vai sobrando, vem a batida, a bola para fora, na tentativa do Robert, a bola pegou um efeito ali, foi saindo do gol e é apenas tiro de meta para Santa Maria. É uma boa oportunidade do, do Planaltina, mas o Robert acabou não acertando ali, né? encheu na bola, pegou muito efeito, não foi na direção do gol. Saída perigosa ali do Santa Maria, Nathan não evita saída pela linha lateral. Posse de bola volta para o Planotina. Encosta ali o Juninho Arinos. O Rivas procura opção. Foi para o Frank na entrada da área. Tentou se livrar da marcação. Bola cai com Pedro Henrique. Tenta avançar. Tenta levar o Santa Maria para o campo de ataque. O Thiago Enes já passou. Ele prende. Vai tentar a inversão da jogada. Buscando o Brian. Bola ficou no meio do caminho. Dom. Ale. Rivas. Passe errado do Rivas. Deu de graça para o Natan. Recupera o Santa Maria. Antônio Sérgio, mais uma vez aqui com a gente também. Muito obrigado. Lá em Lago da Pedra no Maranhão. Desvio do Rivas. Frank coloca a bola no chão. O Rivas já passou na esquerda em velocidade. O Frank prendeu. Agora sim aciona o Rivas. Tem o Natan na marcação. Frank passou, ele prefere o passe pelo meio para o Ícaro, deixou a bola escapar, faz o corte Alessandro. Thiago Enes coloca na frente na velocidade. Foi tocado ali o Thiago Enes, cartão amarelo para o Ícaro. É, sofrendo muitas faltas né, o, o Thiago Enes na, na partida. Mais uma vez sofreu ali, né? E escapando. Né, uma, falta bem, uma falta bem marcada e o cartão amarelo bem aplicado. Bola de graça ali para o Israel. São dois cartões amarelos no jogo, os dois para jogadores do Planaltina. O Robert e agora o Ícaro. David, sai jogando ali com o Alexandre. Natan recebe na direita. Já passamos de 44 minutos, já já teremos Nathan... acréscimos. Diga, Parrini. Cinco minutos de acréscimo. Tá aí, já veio a informação. Cinco minutos, como você disse, João Paulo Nunes. Muitas paralisações, né? É, eu diria que se fosse seguir a risca, poderia até ser mais, né? Mas o um jogo, um acréscimo justo aí pelo tempo parado. Aí o Natan teve toque de mão na bola ali. Foi o Tonhão, né? Que acabou acertando a mão na bola na tentativa de jogada do Natan. Então chance para o Santa Maria colocar essa bola na área. Já passamos de 45, vamos até 50 no primeiro tempo. Aí a confirmação para você, a placa. Mostrada pelo quarto árbitro. Até o momento o Caio Xua fez só uma defesa, né? Na competição. Ou na, nessa, no jogo. nesse jogo, é. O chute do Brian, né? Depois disso, ele acabou não trabalhando mais na partida. Natan na bola, ele quem vai colocar na área do Planaltina. Preocupação ali para o Caio Ochoa. Tá o Vitor também chegando por aqui. Grande abraço. Deixe o seu like na nossa transmissão. Você que está acompanhando com a gente. Compartilha o link e chama todo mundo. Segundo tempo promete mais emoção. Autoriza o árbitro Natan. Bola curtinha ali pro Thiago Enes. Colocou na área. Sobe a defesa. Faz o corte. Bem ali o Tonhão. A bola ainda volta pro Santa Maria. Thiago Enes. Pra cima da marcação do Ícaro. Tirou também do Wesley Cefador. Tentou cruzar o Wesley. Conseguiu tocar na bola. O Planaltina fica com a sobra. Frank. Na velocidade ele controla Alexandre. Que de carrinho coloca essa bola para fora. Lateral pro Planaltina. Vai chegando ali o Juninho Arinos. Para recolocar a bola em jogo. Vai deixar a bola agora para o Rivas. Não tem pressa. O Planaltina vai vencendo por 2 a 0. Vai conquistando a sua primeira vitória no Candegão BRB 2024. Carangas. Prendeu ali a bola. Tocou com o Frank. Chega a marcação em cima dele. Pediu falta o Frank. O árbitro mandou seguir. E na sequência estava impedido ali o Carangas. Posse de bola do Santa Maria. Vai sair jogando no seu campo de defesa mais uma vez. Como está o jogo lá no Cerejão, João Paulo Nunes? Olha, o jogo bem aberto, Antônio. Já 16 minutos e segue 0 a 0 mas os dois goleiros trabalhando bastante. Olha o Brian, avançando pela esquerda, vai para cima da marcação. Limpou a jogada do primeiro, chega o Dom, despacha a bola para fora. É lateral para o Santa Maria. Cobrança ali do Juan. Chegou na marcação, tocando na bola o Ícaro, coloca essa bola pela linha lateral. Mais uma vez vai ter o remesso ali o Santa Maria. Tauanda, a base do Planaltina, que está aqui na torcida com a gente. o Wesley também, muito obrigado. E aí o Santa Maria pedindo o pênalti, o árbitro manda seguir o lance. Juan, na tabela com o Thiago Enes, mas o Juan não avançou. A bola ficando de graça ali para o Planaltina, apenas tiro de meta. Tocou ali na bandeirinha do escanteio e saiu pela linha de fundo. É, acaba desperdiçando né, esse precipitando ali o Santa Maria, nas poucas oportunidades que tem né, de manter essa bola no ataque. Né? Mais um jogo bem abaixo aí da equipe Grenar. Muito obrigado, Wesley. Valeu, meu amigo. Aí o Caio Show despachando a bola para frente. Vai subir ali o Frank, sobe com ele o Marcos Almeida, toca de cabeça, Thiago Enes, no peito, domina, coloca a bola no chão, tenta o lançamento para o Brian, Dom faz o corte, bola sobra no meio, não fez o domínio ali o Alê. Bola sobra, Juan tentou o passe, passe saiu errado. Ale recebe no círculo central e falta em cima dele. Já cobrou rapidinho. Com Wesley Estefador na direita, ele recua o jogo. Robert, Tonhão. Abre a jogada na esquerda, quem recebe por ali é o Rivas. Juninho Arinos encosta no meio, ele tenta o lançamento, bola pro caranga, subiu a bandeira. Impedimento marcado agora no ataque do Planaltina. É, o um impedimento até fácil de marcar, o Carangas estava bem um, um pouco ali à frente mesmo, né? o zagueiro David fez bem a linha e o Carangas acabou não vendo que estava impedido. Planaltina tenta ficar no campo de ataque, a bola vai sobrando para o Carangas, ele contra o David, dentro da área tentou bater cruzado, a bola bateu em cima do David. É mais um escanteio que favorece o Planaltina. É, o chute cruzado buscava o Ícaro, né? que estava ali entrando do outro lado. Não, o Planaltina sempre chega com perigo, né, Antônio? Santa Maria tá é, a defesa do Santa Maria tá tendo bastante trabalho na partida. Antônio, diga para Rini. O banco ficou na bronca aqui com o Alexandre, hein? É, o pessoal não gostou então não da jogada ali do Alexandre do Santa Maria. Vai para a bola do Dom, ele quem vai colocar essa bola na área. O Ícaro tá por ali. Já autorizou o árbitro. Dom levanta, bola na área. Tentativa do Wesley. Antes dele veio o corte da defesa. Caiu nos pés do Ícaro. Abre a jogada para o Dom. Mais uma vez ali pela direita. Colocou na área. Tem desvio ali do Pedrão. Insiste o Alê de novo para a área. Wesley ceifador. Tentou o toque. O árbitro já parava o jogo pegando infração. O Alexandre tem pressa. Fez lançamento, mas o Robert fez o corte. E apita Pedro Copati. Fim de primeiro tempo no Estádio Bezerrão. Santa Maria 0. Planaltina 2. Vitor Parrini já está ali, já vai tentar ali os personagens para conversar com a gente no intervalo. João Paulo Nunes. Belo jogo, né, Antônio? O Planaltina fazendo uma grande partida, fazendo 2 a 0 vai tentar aumentar a vantagem contra Santa Maria. Vai com tudo né, para tentar pelo menos empatar o jogo, dar uma sobrevida para a última rodada. Uma situação bem difícil do Santa Maria. Né, vai ter que fazer o que não fez durante toda a competição. Né, vai ter que é, tentar se ressuscitar. Vamos então com o Vitor Parrini lá no gramado. Estamos aqui com Franklin, autor dos dois gols da partida até aqui. Franklin, comenta um pouquinho dessa, dessa partida. A né, equipe realmente bem, bastante ofensiva hoje. Seu, os seus gols acabaram com o jejum de 26 anos da equipe do Planaltina. Comenta um pouquinho pra gente. Ah, gratificante, né? Poder estar tá ajudando aí a equipe com esses dois gols. Num momento que a gente precisava bastante. É, a equipe veio bem focada hoje, né? Nessa parte que você falou ofensiva. para atacar bastante, que a gente tá precisando de pontos, né? E se Deus quiser aí, vamos sair com esses três pontos aí pra equilibrar o Planaltina aí. Na primeira divisão. tá aí o Franklin, atacante da equipe do Planaltina, Antônio. O autor dos dois gols do jogo, João Paulo Nunes, Planaltina na frente, indo para o intervalo. Resultado que nesse momento rebaixa o Santa Maria, dá uma sobrevida aí ao Planaltina que sai da lanterna da competição. É, vai sair um pouco da, da UTI ali, né? Planaltina, mas segue lá né, numa situação bem difícil. E o Santa Maria, como eu falei, vai ter que tirar leite de pedra aí, 45 minutos decisivos aí para a equipe. Do Santinha, que está com um pé, né, Antônio? Voltando aí à segunda divisão. Maravilha. Eu, disse também aqui com a gente. Matheus, mandando aí as suas mensagens. Muito obrigado a todos. Deixe o seu like na transmissão, compartilhe o link e chama todo mundo para acompanhar o segundo tempo. Vamos para um rápido intervalo. Já já a gente volta com os melhores momentos e também com as emoções do segundo tempo de Santa Maria e Planaltina. Até já. <music> De volta, intervalo de jogo aqui no Estádio Bezerrão. Os dois times vão voltando pro gramado. A gente tá de olho ali para ver se vai ter alguma alteração no Santa Maria, no Planaltina. Oitava rodada do Candangão BRB 2024. Você acompanhando ao vivo aqui na FFDF-TV, o canal no YouTube da Federação de Futebol do Distrito Federal. Antônio. Pessoal já aqui com a gente: Josafá, Bruno Aleixo, Eldo. O Jailson também. Paulo Fernandes, muito obrigado. Diga, Vitor Parrini. Mudança no Planaltina. Sai o 7, Wesley ceifador, e entra o 22, Índio. Wesley ceifador, portanto, deixando o jogo neste intervalo para o Índio, que vem chegando por aí na equipe do Planaltina. Teremos alguma alteração no Santa Maria? Sim, Antônio, só, só confirmar aqui. Maravilha, Santa Maria, lembrando, né, que veio com alguns jogadores diferentes da lista inicial para o início da partida. Então, jogadores que a princípio entrariam, né, inclusive o Anderson, o Jonathan e também o William Souza. A princípio não voltam ainda, não vem né, para o jogo ainda, mesmo neste intervalo. Os dois times já... Se organizando por ali, Antônio, já está em campo índio, diga Parrini. Sem mudança no Santa Maria, só o Wesley ceifador no índio. O índio no Wesley ceifador pelo Planaltina. Portanto, a informação do Vitor Parrini lá na beira do gramado para você aqui na FFDF-TV. A bola vai voltar a rolar aqui no Bezerrão. Até ver, o é, Parrinho depois pode confirmar se teve algum problema físico né, com o Wesley Ceifador Chegou a hora, bola rolando para o segundo tempo de Santa Maria 0, Planaltina 2 Oitava rodada do Candegão BRB 2024 para você, ao vivo aqui na FFDF TV Despachou a bola ali o Alexandre, ficou no meio do caminho O Desil pela linha lateral e a posse de bola do Planaltina Já chega ali para fazer a cobrança o Rivas. Faz o trabalho pelo meio, giro do Juninho, Arinos. Acha na frente o Ícaro. Devolve com o Rivas. Marcos Almeida ficou caído ali. A bola bateu na sequência na perna do Frank e não conseguiu dominar. Aí a é posse de bola do Santa Maria. Vem para o arremesso o lateral Natan. Despacho o Alexandre. Lançamento ali, vem o corte do Tonhão. Bola sobra no meio. Alê carrega pelo círculo central. Chega na marcação dele ali o Thiago Enes. O passe ficou curto, ficou de graça para o Marcos Almeida. Já abriu a jogada na frente, é para Brian. Colocou na frente na velocidade. Brian invadiu a área, vai tentar a batida cruzada. Foi pela linha de fundo, é tiro de meta para o Planaltina. Que bela jogada, né? Linda caneta do Brian, mas acabou que ele estava contra três defensores ali, né? Então aí fica difícil. Para o ataque do Santa Maria, né? tem que ter mais aproximação ali. Ah, o Brian é um dos poucos jogadores do Santa Maria que vem tentando alguma coisa. Antônio. Diga para Rini. no Planaltina, ouvido o próprio Wesley, que foi opção do treinador. Não sentiu nenhum incômodo físico. Portanto, a é informação na troca do Planaltina. É, o Wesley que é um jogador atacante né, de orim, inclusive foi um dos artilheiros do Candango Série B. Mas até vem sendo usado de volante, de meia. Né? Pode ter sido também a troca ali para botar um jogador da posição mesmo. Aí o Marcos Almeida tentou avançar ali pela esquerda. Perdeu ali a jogada na corrida para o Robert. Já abre a jogada na frente, vem avançando o Alê, tenta o lançamento. A bola chega no Carangas, passou pelo Carangas, ficou de graça ali para o David. Que recuo, o jogo até o Isael. corte ali do Juninho Arinos. David responde pelo Santa Maria. Bola solta pro ali, brigou alê. Vai chegando pro Índio. Vem pela ponta direita, para cima da marcação do Pedrão. Índio tenta carregar para dentro da área, deu certa jogada, bateu cruzado para fora. Tiro de meta para o Santa Maria. Uma bela jogada do Índio. Tentou o ângulo ali nesse chute cruzado. A bola foi para fora, João Paulo Nunes. Que começo de jogo, né? Uma chegada de cada lado. O Índio linda jogada individual. E até sem ângulo, ele conseguiu um bom chute ali, né? Que acabou não encontrando ali a direção do gol. Bola saindo mais uma vez pela linha de fundo. Já coloca em jogo o Isael. Trabalhando ali com o David pressionado pelo Carangas. Antônio tentou passar à frente, diga para Rini. Jogada é essa, a finalização do, o, do Planaltina que arrancou aplausos aqui do banco. A explicação talvez um, para um jogo mais aberto nesse início de segundo tempo pode ser é, o fato de a chuva ter parado. Agora não chove mais no Bezerro. Aí o Ale tentou o à frente, foi bloqueado. Briga Brian. A bola vai sobrando ali pro goleiro. Caio Ochoa sai da área. Dá um chutão para frente. Aí o David Corte ficou curto. Briga pela bola o Planaltina, mas chegou com falta. O Alê. Posse de bola favorece o Santa Maria. João Paulo Nunes, placar lá no Cerejão. Como é que está a classificação de momento? Segue 0x0 por lá. E a classificação segue a mesma, né, Antônio? Na verdade, aqui o Planaltina está ultrapassando o Santa Maria, subindo para a nona colocação, né? Ficando aí a três pontos do ceilandense, né? Mas o de olho no saldo de gols, né, Antônio? O Planaltina tem menos 13, o Ceilandense tem menos 8. Então o Planaltina, né, pra, além de ter que vencer aqui com uma vantagem maior para chegar mais confortável na última rodada, né, e tem que vencer também né, na última rodada, não só que hoje, né? Ainda tem que garantir a vitória hoje e vencer na última rodada. Então tarefa duríssima para o Planaltina que enfrenta o Paranoá, que ainda está na briga ali pelas semifinais. Trabalha ali o Carangas. Vai para cima da marcação. Dois em cima dele. Fez o corte David. A sobra do Ícaro. Volta o jogo trabalhando com o Ale. Índio pediu lá na ponta. Ele prefere a jogada passando pelo Dom primeiro. Dom volta a bola para o Ale. Está pressionado ali pelo Brian, Ficou no chão. Falta marcada. Falta do atacante do Santa Maria. tá vendo ali o Ale caído no gramado. Vai chegando o Ícaro para cobrança. Já autoriza o árbitro. Ícaro volta a bola ali no círculo central. Tonhão. Rivas. De primeira já buscando a participação do Frank. Devolução. Boa bola para o Rivas. Vem escapando pela esquerda. Colocou a bola na área para o Carangas! Para fora! dava sozinho no meio da área o Carangas bateu de primeira bateu por cima do gol tiro de meta pro Santa Maria ótimo cruzamento do Rivas né o Carangas sozinho poderia até ter dominado acabou finalizando mal ali de primeira desperdiçou uma boa chance para o Planaltina índio abriu a jogada na direita o Planaltina sobe de novo Dom prendeu fez o passe para o índio na linha de fundo colocou a bola no meio da área fez o corte ali o David bora sobra com o Thiago Enes. Vai recebendo o Natan, tenta o lançamento, boa bola na ponta direita, Pedro Henrique chega, dois jogadores na marcação, chegou ali o Tonhão disputando com ele, o hábito já parou o jogo, já pegou a falta do Tonhão, em cima do Pedro Henrique, chance para Santa Maria colocar a bola na área. É, chance e falta, não teve dúvidas ali, né, acabou o Tonhão, acabou atropelando, perdendo tempo da bola, uma chance aí para o Santa Maria tentar voltar para a partida, tentar respirar no campeonato. Antônio? Diga para Rini. Bola parada que pode ser um perigo para o Planaltina, né? O goleiro Caio tem e oito. Para você ter ideia, o Franklin, atacante ao todos dos dois gols, tem um 1,90m. Portanto, não é um goleiro dos mais altos, né? O Caio Ochoa, goleiro do Planaltina. Vai para a bola ali o Natan, já tá preparado para a cobrança. O Caio orienta ali a sua barreira. Frank Juninho Arinos por ali. Jota também está aqui com a gente. Milena Ramos, muito obrigado a todos. Natan, vem o passe para trás, por baixo. Faz o corte o Rivas. Planaltina tenta evitar a saída pela linha lateral. Deu certo, mas a sobra do David já acionou Marcos Almeida. O passe com o Thiago Enes. Vem pelo meio, faz o giro. Marcação em cima dele. Inverte a jogada pro o Brian, lá na esquerda. Coloca a bola no chão. Vai para cima da marcação do Dom. Carrega para o meio. Dois em cima dele. Ele tem que recuar até o Pedrão, que já abre a jogada na ponta. Vem ali pela esquerda, chega o Índio, ficou com a sombra. Tem a chance de buscar o contra-ataque. Lançamento pro Carangas. A posição é legal. Carangas chega na bola, vai invadindo a área. Tá sozinho. Carangas carregou pro meio, adiantou demais. A bola ficou tranquila pro Alexandre. Depois ele ficou reclamando ali com o Copate Queria uma falta ali o Carangas, João Paulo Nunes. É, o contato ali que não foi nada, né, Antônio? Ele acabou perdendo tempo de bola, adiantou demais, perdeu mais uma grande chance ali o Camisa 9 do Planaltina, né, que não vem aproveitando ali as oportunidades que vem tendo. Abraço pro Mário Paiva também, aqui com a gente. Olha o Brian, vem avançando pela esquerda, tenta diminuir o placar o Santa Maria. Brian carregou, fez o cruzamento pro Pedro Henrique, para fora! Já subia a bandeira ali, pegando o impedimento no ataque do Santa Maria. Vamos conferir aí o lance. Mas a verdade é que o Pedro Henrique teve uma grande chance e cabeceou para fora João Paulo Nunes, depois ficou sentindo ali o Caio. O bandeira levantou aqui, marcando o tiro de meta. Eu confundi aqui, falei do impedimento, mas ele só é. indicou ali o tiro de meta. É, porque o impedimento mesmo não, não existiu. Né? Mas uma boa jogada do Brian acabou não conseguindo né, cabecear encher ali o jogador. Do Santa Maria, mas mais uma boa chegada do Santa Maria, saindo nos pés do Brian, né? Então tem que acionar mais ali o seu Camisa 9, que é a esperança ali para a equipe tentar seguir acreditando, porque a tarefa aí é duríssima, né? O tempo vai passando. Santa Maria precisa de pelo menos dois gols. Antônio? Diga, Parrini. Antes dessa jogada, o Thiago, camisa 10 aqui de Santa Maria, ficou na bronca com os companheiros. Ele, ele reclamou: não joga nenhuma em mim, né? Pedindo é, para que haja mais inversões aqui pelo lado direito. Aí, portanto, a informação lá na beira do campo com o Vitor Parrini. Já levantou o goleirão do Planaltina. Vem aí para recolocar a bola em jogo. Aninho Oliveira, também aqui com a gente. Obrigado. Chutão para frente ali do Caio. Bola desviada pela defesa. Dom evita que a bola chegue até o Brian. Prende ali o jogo pela direita. Está sozinho. Passe errado. Ficou com o Marcos Almeida. Que devolve o presente para o Planaltina. Frank. Dois ali em cima dele na marcação, perdeu a bola, a sobra do Pedro Henrique. O Brian já pediu na esquerda. Pedro Henrique carregou, fez o passe. Brian vai para cima da marcação do Robert, tentou, o chute foi travado. Bem ali o Ale, a sobra do Santa Maria, o passe na entrada da área, fica com ela ali o Juninho Arinos. Ale, Índio, tentou escapar da marcação, foi para o chão e a falta marcada. Roberto Menezes também aqui com a gente. Muito obrigado, pessoal participando. Deixe o seu like na nossa transmissão. Ajude a gente a levar cada vez mais longe o Candangão BRB 2024. Faça também sua inscrição no canal. Não perca nenhuma transmissão na FFDF-TV. Robert. Faz o lançamento, buscando ali o Frank na ponta esquerda. Já faz o domínio. Tem marcação do Natan. Frank prende. Vai chegando por ali também o Thiago Enes. Ele tenta invadir a área. Conseguiu! Bateu em cima do Isael. Olha, a sobra, Ícaro! Já tinha impedimento. Na batida ali do Frank. estava avançado. O Ícaro, portanto, impedimento marcado. Mais uma vez fazendo a jogada ali na ponta. O Frank. E quase esse rebote nos pés do Ícaro, João Paulo. Jogada bem arisco e objetivo, né, Antônio? Todos os dribles dele já estão, já são para partir para o chute, né? Mais uma vez deu trabalho ali para o goleiro Isael, né? O nome da partida até então, o Frank. Autor de dois gols. Tentativa de domínio ali do Thiago Enes. A bola acabou saindo. Lateral já cobrado pelo Planotina. Aí o Frank vem mais uma vez ali pela esquerda. Faz o passe. Ícaro está dentro da área. Tentou a batida. Escanteio. Teve desvio. Desviou ali a bola no zagueiro do Santa Maria. O Isael até tentou evitar que a bola saísse, mas não conseguiu. Portanto, mais uma chance para o Planotina colocar essa bola na área. Vai se posicionando ali o Ícaro. 11 minutos. Segundo tempo de jogo. Santa Maria 0 para o Anotina 2. Vai para a bola o Ícaro. O Rivas também está por ali. Cobrança curta. Rivas. Ele coloca dentro da área. Bola fechada. Israel dá um soco. A bola ganhou mais altura do que distância. Vai voltando para o Rivas. Colocou na área. O toque para fora. Perde outra grande chance o Planaltina com Carangas! Agora com peito, João Paulo Nunes. O desvio ali do Marcos Almeida. O Rivas colocou no meio da área, sozinho, com peito, tentou colocar ali, dizendo no cantinho. Olha o Santa Maria chegando com o Brian. ponta esquerda, o cruzamento. Ficou no meio do caminho ali com o Robert. E quase o Carangas fez mais um pro Planaltina, João Paulo. É, dessa vez ele fez o recurso que deu. É, e um azar ali, a bola acabou só tirando tinta da trave. Né, em E o Pedro Henrique dava condição né, de impedimento, ele pediu impedimento, mas ele mesmo estava dando condição. Foi muito bem ali a assistente Isabela Moraes. Agora a tentativa de chute de longe ali do Santa Maria, bola sem direção, tiro de meta para o Galo. O Planotina, que vai vencendo, vai saindo da lanterna da competição, vai respirando e vai decretando o rebaixamento do Santa Maria se o placar terminar desse jeito. Despacha a bola o Caio. Ícaro sobe, dizia, mas a bola ainda sai pela linha lateral. É Antônio. Antônio. Diga, Vitor Parrini. Vai vir dança no Santa Maria aí, hein? Já tirou o colete, o, o camisa 19. Vamos saber quem vai sair já já. Então já já nós teremos o João em campo. Mas vem o Planaltina. Vem com o Ícaro. Passe dentro da área. É pro Carangas. Devolveu. lei, Isael! Salva o Santa Maria. Isael! Troca de passes do Planaltina dentro da área do Santa Maria. Vitor Parrini vai ter alteração. Mudança também no Planaltina. Vai entrar o camisa 18, Netinho. E vai sair o 9, Carangas. Portanto, a alteração no Planaltina, sai diz o 9 Carangas, entra o 18 o Netinho. Já está em campo o Netinho. E no Santa Maria, vai sair o Juan para a entrada do Camisa 19, João. Então sai Juan, entra João no Santa Maria. O Carangas acabou desperdiçando né algumas chances, né, conseguiu até achar um bom passe aí nesse último jogo e como... Olha a chegada do Planotino aí, cro, batida cruzada dentro da área, Afasta Alexandre, caiu nos pés do Frank bateu para fora. Tiro de meta pro Santa Maria, João Paulo. É mais uma chegada, como eu tava falando, né, Antônio. O Carangas acabou dispersando algumas chances, né? O técnico Gupilo perdeu a paciência, acabou tirando ele ali de campo e o Netuno entra, né, para tentar marcar mais gols e sacramentar a vitória. Rouba a bola no campo de ataque o Planaltina! Na tentativa ali do Netinho. Entrou agora há pouco no jogo. Já foi para a sua primeira finalização. Israel fez a defesa. Alexandre. Tentativa ali do Natan. Falta do Juninho Arinos na disputa ali com camisa 2. Voltando a bola ali. O Natan, Alexandre. Recebe David. Tenta o um lançamento para o Brian. Bola acabou escapando. Robert. Limparia a jogada. Juninho Arinos recebe no meio. Passa à frente, deu certo. Ícaro só ajeitou. vai trabalhando a notina. De novo o Ícaro. Recebeu ali do Dom, que já passou na frente, mas a devolução não foi legal. É, Ficou tônico. de graça para o Israel, diga. Intervalo lá no Estádio Cerejão, Brasilense Capital, 0x0. Resultado que vai deixando o Brasiliense, por enquanto, fora da zona do G4. Mantém o Capital ali na liderança, né? O Gama chegou a empatar ontem em pontos. O Capital volta a abrir um ponto em relação ao Gama. O Brasiliense vai ficando na quinta posição com esse empate momentâneo. Ainda tem todo o segundo tempo por jogar lá no Estádio Cerejão. Um alô para a cidade de Irará, na Bahia, também acompanhando aqui com a gente. Áglia Felício também acompanhando o tio João. Muito obrigado a todos. E aí, o Dom estava sentindo ali. É, teve uma, um princípio de discussão, né, Antônio? O quarto árbitro, Marco Antônio, até entrou ali em campo para tentar apartar, separar, mas está tudo bem. Juninho. Rivas. Recebe Frank. O Rivas já passou na esquerda a bola para ele, foi nas costas, ali chegaram dois jogadores e o Santa Maria. Sobra do Thiago Enes. Tá pressionado pelo Frank. Chega por ali também o Rivas, que é o último a tocar na bola. Não, segundo árbitro, o último toque do Thiago Enes. Olha o Netinho, recebeu dentro da área, tentou levar para a linha de fundo, o um passe para trás, teve dizinho. Bola cai com o Thiago Enes. Vai tentar puxar o contra-ataque do Santa Maria, tentou passar no meio de dois jogadores, não consegue. A sobra do Ícaro. Abriu a jogada na esquerda. Vem o Frank. Mais uma vez. Pediu na frente Netinho. Frank prendeu de calcanhar para o Ícaro. Já olhou para a área. Espaço fechado ali. Não conseguiu o cruzamento. Coloca a bola para fora. Porque tem dois jogadores do Planaltina que foram juntos no carrinho ali para desarmar o Thiago Enes. Um é o Alê. O outro, me parece, ali. Antônio? Oi. Público e renda aqui no Bezerrão. 47 pagantes, renda de R$ reais. Portanto, 47 pagantes aqui no, no Bezerrão. R$ 500,00 aí a renda do jogo. O árbitro Pedro Copati ali discutindo com os jogadores. Cartão amarelo na mão, João Paulo Nunes. É, acho que vai ser por reclamação, né? E os dois jogadores, né, Antônio, ficaram sentindo... Ali, acho que foi esforço muscular, não foi nem choque, não. Os dois acabaram se esticando demais ali né? e estão sentindo ali. Olha, o, o Ale tá contorcendo ali de dor. De um lado pro outro. Realmente situação difícil ali, acho que pela imagem, complicado ali para os dois, né? É, agora esse jogador Santa Maria recebendo atendimento no joelho, né? Os dois com muita dor, né? Como você mesmo falou. Um alô para o Valmir, goleiro do Pouso Redondo do Futsal. De Gino Mello tá aqui pedindo. Alisson Oliveira lá em Olivença, Alagoas. Também aqui o Kaique. O Juan Santos, muito obrigado a todos. Ó, o Rivas já levantou. E o Alê vai saindo na maca. O Alê realmente estava com mais expressões de dor. Vamos ver se os dois conseguem ficar na partida. O Rivas, pelo jeito, nem deixando o gramado tá. Vai ficar ali no jogo. Preocupação fica, então, com o Alê. Bola em jogo mais uma vez. Alexandre. Despacha a bola para frente. Bola passou pelo Pedro Henrique. Chega o Robert. Dá um chutão para frente. O Rivas caiu de novo. Frank tenta o domínio. Alexandre sobe, toca de cabeça. Natan. Chega na marcação ali. O Netinho coloca a bola para fora. Já está pedindo para voltar ali também uma lei. Natan recoloca a bola em jogo. Thiago Enes está pressionado. Dois jogadores em cima dele. Falta do Juninho Arinos. Já cobrou rapidinho ali o Natan, mas a bola estava em movimento. O árbitro manda voltar. Barreni, vou pedir só para você confirmar aí para quem foi o cartão amarelo no momento ali do atendimento dos jogadores. Aí o trabalho do Pedrão. Chega o índio ali na marcação, último toque do jogador, do Planaltina. Já cobrou o Pedrão. Marcos Almeida, passa à frente buscando o Brian, na velocidade avança ali pela esquerda. Chega o Dom na marcação, pedalou, bonito, levou para a linha de fundo, colocou na área. Tonhão aparece, faz o um corte, diga para Cartão foi pro o 9 do Santa Maria, o Brian, por reclamação. O estava amarelado ali naquele último lance tentativa do cruzamento a bola alta dentro da área o deu um tapinha Brian tentou colocar no meio da área voltou para ele bateu cruzado para fora quase sem ângulo ali o Brian tentou a batida cruzada ela foi para fora tiro de meta para o Planaltina João Paulo é tá merecendo o gol né o Brian pelas tentativas os chutes sempre passando bem perto né, ali do gol passou tirando tinta da trave ele tinha o um ângulo fechado ali para dar o passe, optou pela finalização e o Santa Maria vai chegando em busca de diminuir o marcador. Zeni está lá em Braslândia, Igor Fernandes também com a gente. Kaique Wallace, um alô para Cosmópolis, pessoal de Cosmo, Cosmópolis, vizinhos do Frank. Olha o Thiago Enes avançando pela direita, já colocou na frente, chega com ele ali, protege o Tonhão para ficar com o tiro de meta, mas... O assistente está pegando ali o desvio no jogador do Planaltina. Então é escanteio para o Santa Maria. Tá vendo aí o Thiago Enes. Vai buscando ali a bola para cobrança. Aí o camisa 10 da Águia. Vai fazer o levantamento na área. Thiago Enes. O passe para trás, tentativa do desvio ali do João. A bola ainda está viva dentro da área. Brian ajeitou, vem a batida cruzada. Frank no meio da área, afasta. Tira o perigo. A bola não sobra para o sobra com Santa Maria. Nathan, dizia ali o David, agora sim cai nos pés do Frank. Chance do contra-ataque. O um lançamento, a tentativa era para o Índio, teve corte no meio do caminho, afastou por ali o Alexandre, a bola ainda cai nos pés do Ícaro, trabalha o Planotina no campo de ataque vem o Frank, já vai passando o Netinho Frank carregou pra batida Isael de novo Isael pra fazer a defesa, colocar a bola para escanteio eu fiquei com a impressão vamos ver que a bola ainda bateu na trave aí o chute do Frank bola desviada só pelo Isael mesmo é defesaça né Antônio, mais uma linda jogada do Frank ali que cortou para dentro, deu batida seca no canto, mas Israel estava bem colocado para evitar o terceiro gol do atacante do Planalto. Ícaro, ele o Rivas mais uma vez ali perto para a cobrança do escanteio. Ícaro coloca a bola direto na área, segunda trave e o Apto já parava o jogo, pegando uma falta ali no meio da área. Falta de ataque e posse de bola do Santa Maria. Antônio? Diga, Parrini. Informação sobre o Franklin, autor dos dois gols cria da base do, do Planaltina, né? Também tem passagens pelo futebol paulista, rodou pelo Rio Claro e pela União Barbarense antes de retornar ao clube. Aí portanto o Frank, né? Que marcou os dois gols de hoje que vão dando a vitória parcial do Planaltina por 2 a 0. Brian, volta o jogo até o Alessandro. David, encosta por ali, já recebe o João, volta o jogo até o Alexandre. De novo trabalho o David tá pressionado ali o David. Vai o netinho na marcação. Consegue trocar passes ali com o Alexandre. Chega também o Índio pressionando. O David despacha a bola para frente. Marcos Almeida vai brigar. Quem toca é o Rivas. Mas a sobra vai ficando pro Brian. Já colocou a bola no chão. Para cima da marcação. Brian chega por baixo ali. Tenta travar o Robert. Vem o cruzamento nas mãos do Caio Ochoa. Tava fechando ali na segunda trave o Pedro Henrique. A bola não chegou para ele. E o Frank tenta puxar o contra-ataque do Planaltina. Avança de novo ali pela ponta esquerda. Prendeu. Carrega a bola para o meio. Trabalha com o Netinho para receber de volta. Dentro da área, Frank. O cruzamento, Alexandre! De carrinho, coloca a bola para escanteio. Posse de bola do Planaltina. Uma ótima leitura ali do Alexandre, né? Deu carrinho na hora certa. Né? Porque o passe já encontrava ali. O Netinho na área. Né? Então foi muito bem ali o zagueiro do Santa Maria. Netinho quem vai para a cobrança do escanteio agora. Orienta ali a sua defesa. O goleiro Isael. Autoriza Pedro Copate. Netinho, bola na primeira trave. Teve desil. A sobra tira a defesa do Santa Maria. Bola vai caindo ali com o Robert. O Dom vai passar na direita. Índio, agora sim, para o Dom. Vem na linha de fundo. Coloca a bola na área. Olha o toque de cabeça. A tentativa do Tonhão. A bola sai pela linha de fundo. Tiro de meta para Santa Maria. João Paulo Nunes. Sabe quem tá assistindo aqui a transmissão? O CR7. Cristiano Ronaldo mandou um oi aqui pra gente. Nanabrito também tá acompanhando. E a Analice, cinco aninhos, lá em Braslândia, tá acompanhando a gente também. Grande abraço, viu, Analice? O João Gonçalves também chegou. Diga pra Rini. Um detalhe aqui do campo: após esse festival de gols perdidos pelo Planaltina, já ouvi que algumas vezes dos próprios jogadores do Santa Maria. Só não fazem porque não quer. É, o Planaltina com muitas chances aí de ampliar esse placar, ainda não aproveitou. Aí o Brian tentou a jogada, foi para o chão, falta em cima dele. É, gols que podem fazer falta, né, Antônio? E não basta a equipe vencer hoje e vencer na última partida. Tem que tirar um grande saldo de gols também em relação ao seu Mais uma tentativa ali do Brian, tira a defesa do Planaltina, afasta o Robert e vai para o chão. Sentiu ali o zagueiro do Planaltina. O árbitro pede para guardar ali a cobrança do lateral para o atendimento ao Robert. Cristiano Ronaldo é lá de Cosmópolis também. Pais do Franklin. Ah, o Cristiano Ronaldo é o pai do Franklin, é isso? Franklin que marcou os dois gols do jogo até o momento. É, deve estar tá morrendo de orgulho, né, Antônio? Dois belos gols do Franklin, hein? fazendo uma grande partida, dando a sobrevida aí para o Planaltina na competição. E falando um pouco, né, do Saldo de gols, né, Antônio, como eu já havia falado, são 16, 13 gols é, que o Planaltina tem negativo e o ceilandense tem 8, então teria que tirar aí uma diferença de 6 gols, né, para se manter na elite o Planaltina. Então, uma tarefa difícil, né, já que, é, como eu falei, é uma equipe que enfrenta outra equipe né, também bem qualificada, que é o Paranoá. Antônio mudança no Planaltina diga para vai entrar o Jackson para saída do Robert então não deu para o Robert o Jackson entrou no lugar dele ícaro bola rolando mais uma vez tentou escapar ali perdeu a bola no campo de defesa sobrou com Pedro Henrique para batida para fora essa bola passou muito perto na finalização do Pedro Henrique quase quase o Santa Maria diminui é uma bela roubada de bola ali né, do Pedro Henrique a bola passou muito perto, né? boa finalização, Santa Maria vai com tudo, né? faltando menos de 20 minutos aí né? para tentar respirar, né? por enquanto a equipe está com o pé né? na segunda divisão. Caio Ochoa, despachou a bola para frente, teve desvio ali do Rivas, a bola sobrou nos pés do Netinho, carrega para o meio, invadiu a área, Netinho chega, o David travando, é pênalti! Pênalti pro Planaltina! Agora o Netinho, quem ia avançando ali pelo meio, vamos ver a jogada. Chegou ali primeiro o João, depois o David. Mas aí o David veio por baixo fazendo o corte, depois um empurrão ali no jogador do Planaltina, João Paulo Nunes. É, Antônio, não precisava, né? Já havia feito o corte na bola. Acabou empurrando ali, empurrão claro com as duas mãos. Né? Então o árbitro Pedro Copati não teve dúvidas. Segundo pênalti na partida, dessa vez é o um Netinho né, que ajeita ali para a cobrança. Camisa 18 do Planaltina. Entrou neste segundo tempo no jogo. Se prepara ali para a cobrança. Dessa vez é ele contra o Isael. Mike Oliveira também chegou por aqui. Pedro Copate vai conversar ali com o goleiro do Santa Maria. Já orientou ali para o goleiro não avançar antes da cobrança. Netinho toma distância. Vai aguardando autorização do árbitro. Pode ampliar o um placar o Planaltina. Pedro Copate autoriza a cobrança concentração do netinho partiu para a bola netinho bateu gol é do planalto Mais sorte, emoção na torcida do Galo netinho bateu no canto sem chance pro Isael! E agora no Bezerrão Santa Maria 0 Planaltina 3 João Paulo Nunes é o Isael até esperou, né? Mas a batida foi sem chances ali no cantinho, né? Belo gol. Primeiro gol do Netinho também na competição. O Planaltina que tinha apenas um gol marcado, agora tem quatro. Né, e a equipe praticamente sela a, a sobrevida na competição, enquanto Santa Maria vai dizendo adeus à elite. E a equipe voltou à elite em 2014, Antônio. Tinha 10 anos consecutivos e vai rebaixando aí a tradicional equipe de Santa Maria. Olha o Ale. Tentou o passe para o índio. Chega o Pedrão, tenta fazer o corte. O índio insiste na jogada, recupera para o Planaltina depois, tentou o drible. Pedrão fez o corte, na sequência o Alê colocou pela linha lateral, posse de bola que favorece o Santa Maria, tenta avançar com o Thiago Enes, para o jogo ali o árbitro, mais uma vez ali a confusão, detalhe do gol, Vitor Parrini. Instante comemoração aqui no banco de reservas, a vibração, a galera se abraçando ali, porque é o jogo, é o gol que sela, como o João Paulo disse, a sobrevida da equipe do Planaltina, não depende de si para seguir... Mas, custa nada sonhar. Do outro lado, abatimento total. Os jogadores até pararam de aquecer e de se movimentar. Vai, vale Antônio. o Juninho Arinos chegando. Já subiu a bandeira. No passe ali. Para o jogador do Planaltina. Tava avançado o Juninho Arinos. Jogo parado. Quer completar, Parrini. Completando aqui, Antônio. Pois é, o abatimento total no, no banco de reserva de Santa Maria. Os jogadores até se aqueciam, né? para prováveis mudanças, mas abatimento total ali. Mais uma falta marcada, agora a falta do Jackson ali na disputa com o Thiago Enes. João. Voltando o jogo ali até o Alexandre. David encosta o Alessandro. Bola para ele, chega o Índio ali fazendo pressão, ele recua até o goleiro Isael. João. Tá pressionado. Bola para o Alexandre ali, o recuo foi ruim e a bola sai pela linha lateral. Posso de bola do Planaltina. Vai chegando ali o Jackson. Para recolocar a bola em jogo. Pediu, recebeu o Juninho Marinos. Tentou jogar ali. Bateu na marcação do Thiago Enes. Bola vai sobrando com o Natan. Saiu pela linha lateral. O apto pega a falta do Netinho em cima do Natan. Já cobrou rapidinho ali o Santa Maria. Alexandre. David. Aí o João recebe, tenta o lançamento, bola buscando o Thiago Enes. Na disputa ali, o Jackson Olivenza levou a pior. A famosa cama de gato ali, né, João Paulo? Exatamente. Né? Vai se levantando já ali o lateral do Panaltino. Fernando Ribeiro também já está por aqui. E a bola volta a rolar lá no estádio Cerejão para a segunda etapa entre Brasilense e Capital. Maravilha. Estamos também com o Miguel e Heloísa aqui na nossa audiência. Netinho vai carregando a bola pelo meio. Abriu a jogada. É para o Índio. O Dom já passou. Ele tenta a batida cruzada. Não deu para o Ícaro. Tentou ali fazer o desvio no meio da área. Não conseguiu. E o Netinho ficou sentindo ali, hein? Vamos ver de novo o lance. A bola passou pelo Ícaro. Já levantou ali o Netinho. Ficou sentindo alguma coisa ali na dividida o Netinho. David. Sai jogando ali perigosamente o Santa Maria. João. Thiago Enes. Devolve a bola para o João. Thiago Enes partiu. Bola para ele na ponta direita. Evita a saída pela linha lateral. Chega o Rivas na marcação. Ainda o Thiago Enes, mas depois o Jackson colocando a bola para fora. Lateral que favorece o Santinha. Marcos Almeida. Brian. Faz o domínio. Gira. Perdeu a bola na sequência para o Rivas. O Índio já partiu na direita. Rivas prendeu. o Juninho Arinos. Trabalha com o Ícaro. Viu? Agora sim a passagem do índio. Bola para ele. Vai para cima da marcação do Pedrão. Prendeu ali o índio. Espera a chegada do Dom. Já apareceu ali para ajudar pela direita. Levantou a bola no meio da área para Netinho de cabeça. Subiu a bandeira. Impedimento marcado no ataque do Planaltina. dizia aí do Netinho. Isael só acompanhou, mas o jogo já estava parado. Antônio. Olha essa saída do Santa Maria. O João colocou a bola pela linha de fundo, Parrini. O jogo de hoje também contrasta os trabalhos à beira do gramado, né? O técnico Hugo Pelo ele é o segundo mais longevo do Candangão, está atrás somente é, atrás do Adelson de Almeida, enquanto o Petro assumiu o Santa Maria com um bom de andando no Candangão. Olha o Jackson colocando a bola na entrada da área, Netinho chega a marcação, Netinho bateu, gol! Mais sorte, emoção na torcida do Galo. Netinho recebeu, girou, achou espaço, bateu no canto! E agora no Bezerrão! Santa Maria 0! Planaltina 4! João Paulo Nunes. É, Antônio, vai diminuindo o saldo de gols. Planaltina, belo gol do Netinho. Entrou muito bem. O segundo gol dele se na artilharia ali com o Frank ambos com os dois gols. É, e nesse momento, no mesmo me momento que saiu o gol do Planaltina, saiu o gol do Brasiliense. Brasiliense 1 a 0 a equipe entrando de volta no G4. É um, um belo gol aqui do camisa 6 Júlio Lima. Portanto, o Brasiliense na frente, lá vai voltando para o G4, deixando o Paraná de fora nesse momento. Fernando Ribeiro mandou aqui para a gente também. O gol do Brasiliense. Muito obrigado. Chegando ali o Natan para cobrança. Arremessou o lateral, já cobrado. João coloca a bola para frente. Tentativa ali do Pedro Henrique, perdeu a bola para o Tonhão. Lançamento do Ale, boa bola na ponta é para o Índio. Ele vai na velocidade. Contra o David. Índio já colocou na frente. Observou ali o David. Israel sai, toca na bola. Fica com ela o Pedrão. Marcos Almeida, de novo o Pedrão. Passa à frente buscando o Brian. Chega a marcação em cima dele. Tenta passar no meio de dois jogadores do Planaltina. Prende bem ali o Brian. Faz o giro. Tonhão insiste na marcação e comete a falta. Tem pressa ali o Brian. Marcos Almeida. Prende o jogo ali o Alessandro. Volta para o Marcos Almeida. Tenta o passe à frente. Corte da defesa do Planaltina. Caiu nos pés do índio. Ele inverte a jogada. Busca ali a participação do Frank. Já faz o domínio. Tem do lado dele o Netinho. Frank, inverte a jogada, devolve na outra ponta. Olha o Dom bateu para fora. Tiro de meta pro Santa Maria. É, Antônio o Fernando Ribeiro falou, né? Pro Santa Maria cair tudo bem, mas precisa ser golado em todos os jogos. É complicado mesmo. Uma campanha bem abaixo, né, do Santa Maria. Né, acho que a pior campanha da equipe desde que jogou na né, elite do Candangão são agora 21 gols sofridos, né? Uma marca aí de Ma média de três gols sofridos aí por jogo, né? Quase três, né? Com oito jogos, 21 gols sofridos. É verdade. Quase três gols sofridos por jogo aí pelo Santa Maria. Frank tentou a jogada. Bola vai sobrando ali com o Natan. 38 minutos, segundo tempo de jogo. Santa Maria 0, Planaltina 4. E do Maia, também tá por aqui. Tentou avançar ali o Pedro Henrique. Vai carregando a bola para o meio. Ameaçou o chute, prendeu, Tá sozinho. Tem que voltar ali o jogo, mas foi desarmado. A sobra é do Thiago Enes. Volta o jogo até o João. Na tabela ali com o Thiago Enes. Espaço fechado, ele volta o jogo até o Natan. Pedrão tá pedindo lá na esquerda. David. Chega o Ícaro na marcação. David volta até o Alexandre. Thiago Enes. Fez o lançamento ali, protege o Rivas, chega o Marcos Almeida, foi bem ali o Rivas, protegeu para ficar com o tiro de meta. Antônio? Diga para Rini. No primeiro tempo eu comentei a respeito do jejum de gols do, do Planalto no Candangão. Consequentemente, ao jejum de vitórias. A última havia sido também em 1998 sobre o Brasília. Vai voltando a vencer, portanto, na Série A do Candangão, o Planaltina. E agora o David está caído ali no gramado. Você está vendo aí a imagem, o Alexandre até ajudando ali o companheiro. Mas a maca já vai chegando ali para retirada do Alexandre do gramado. É, Antônio... Do Alexandre, de... perdão, do David. Detalhe que o Santa Maria fez só três alterações também, né, na, na partida ainda. tem mais duas mexidas a fazer, né. E o técnico do Santa Maria parece ter jogado a toalha, né? Porque o time, precisando do resultado, ainda não fez todas as alterações. Fez uma alteração, né? Só a entrada do João, a saída do Juan. Isso, Isso é verdade, né? Porque teve as alterações Olha. antes, depois do jogo. Vitor Parrini. Santa Maria vai entrar o 18, Jonathan, vai sair o número 3, Pedrão. Vamos lá, serão três alterações, né? Isso. Então Chegando mais jogadores aqui. Entra o 18. Entra o 18 e sai é o 3. De 18, Jonathan, no lugar do 3, Pedrão. Vão entrar também o 17, no lugar do 10, o And Thiago. André Quinalha no lugar do Thiago Enes. Isso. E também o número 14, o Anderson. Anderson. Vem para o lugar de quem? Esperando a confirmação aqui. Maravilha, vamos ver então quem é o terceiro jogador a sair. No Santa Maria. Anderson no David. David, ele que estava recebendo o atendimento, portanto, acabou saindo. Camisa número 4 do Santa Maria. É, agora nesse momento, bota atacantes aí no lugar de zagueiros, né, Antônio? Mas nesse momento, acho que placar totalmente reversível. Já vai carregando a bola por ali o Jonathan, prende ali na direita, leva para a linha de fundo, tentou batida cruzada, Pedro Henrique, tentou ajeitar, chegou o Tonhão, colocou a bola para fora. Escanteio favorece o Santa Maria. Vai chegando ali, para cobrança o camisa 19 que é o João. Já autorizado, faz o levantamento, a bola no meio da área, o desvio de cabeça. Vai para fora ali na tentativa do Jonathan. Sai pela linha de fundo, apenas tiro de meta que favorece o Planaltina. Vamos chegando aí a 42 minutos, segundo tempo de jogo. Planaltina vai vencendo por 4 a 0, primeira vitória do Galo no campeonato. Vai saindo também da lanterna da competição. Índio recebe, tenta fazer o giro para cima da marcação. Estava em cima dele ali o André Quinalha. Acabou perdendo. Na sequência, brigou o Brian. Insiste ali pela esquerda. Vem o corte por baixo. Tocou na bola o Dom. É lateral que favorece o Santa Maria. Já chega ali o Quinalha. Alessandro. Devolve para o André Quinalha. Tabela com o Brian. Mais uma vez o Alessandro. Volta o jogo até o João. Vai ser pressionado ali pelo Netinho. Abriu a jogada na direita, quem recebe é o Natan, mas deixou a bola escapar. Lateral pro o Planaltina. Newton Rocha também chegando por aqui, mandando sua mensagem. Você que está com a gente, deixa o like na nossa transmissão. Vem mudança aí, Antônio. Já, já, mais mudança. Parrini vai trazer informação para gente. Marcos Almeida. Frank brigou, a bola vai sobrando, vai ficar nos pés do Pedro Henrique. Tem a chance de avançar o Santa Maria. O passe ficou muito curto ali do Pedro Henrique. Tranquilo ali pro o corte do Tonhão. Frank, inversão da jogada buscando ali o índio. Ele e o André Quinalha. Deixou a bola passar o índio para ficar com ela na frente. Invadiu a área. Índio ajeitou e bateu para fora. Tiro de meta para Santa Maria. Vitor Parrini. Entre o 21, Léo Lopes e saiu 10, Ícaro. Léo Lopes no lugar do Ícaro, primeira alteração, então vem com a 21, Léo Lopes. É o Yuri, no lugar do número 6, o Rivas. Então, Yuri no lugar do Rivas, a outra alteração, fechando aí suas cinco alterações. O Planaltina. É, vai tentar marcar mais gols ali, na equipe do Gupilo. Né? O Léo Lopes é um atacante, jogador de área aí que pode dar mais. Poder ofensivo, a equipe do Planaltina que vai buscando diminuir seu saldo de gols negativo. Recebe a bola ali o Alexandre. Volta até o goleiro Isael. Já passamos de 44. Já, já teremos indicação dos acréscimos. Bola para frente, é para o Jonathan, deixou a bola passar. Chega a defesa, faz o corte Tonhão. Jonathan tem pressa vai buscar a bola ali, ele mesmo cobra o lateral, Pedro Henrique, trabalha pelo meio com o João, tenta a inversão da jogada, é para o Braia, no meio do caminho o índio aparece, faz o corte, o Léo Lopes já partiu na frente, o Dom viu, e fez o lançamento para ele, Léo Lopes para cima da marcação do Alexandre, prendeu, invadiu a área, chega o João, a bola bate no André Quinalha, a sobra ainda é da equipe do Planaltina, Frank recebeu, Tenta achar espaço, toque de calcanhar. Boa jogada, e Yuri! Tentou encobrir o goleiro, Isael. Cinco de acréscimo. Cinco de acréscimo, vamos até 50 no segundo tempo. Yuri tentou um golaço ali, João Paulo Nunes. É, eu fiquei na dúvida se ele tentou o cruzamento ou se tentou mesmo encobrir ali o goleiro, Isael. Né? Mas a bola acabou saindo ali por cima do gol. E vamos chegando aí já aos acréscimos, né? Placar resolvido. Aí o Marcos Almeida. Lançamento, corte do Toyão. Coloca a bola pela linha lateral. Já passamos de 45, a bola vai rolar até o 50. Tentativa do Jonathan. Ajeitou ali, a sobra ficou com o Frank. E a falta em cima dele. Falta do Natan na disputa com camisa 11 do Planaltina. Juninho Arinos pede calma para o time. Tá jogando com o Yuri. Recebe no ciclo central. Abre a jogada para o Dom. Com liberdade ali pela direita. Vai avançando. Vai chegando agora a marcação do Pedro Henrique. Travou na bola. Recupera a bola. Trabalha ali para o Santa Maria. Brian. Na velocidade ele o Ale. Toma a frente o Ale. O Brian insiste. Recupera Ale. Por baixo faz o corte. A sobra do André Quinalha. Avançou o Santa Maria. Vem ali pela esquerda. Brian recebe de volta. O Jonathan tá no meio da área. Ele prefere o passe atrás. Pedro Henrique se livrou da marcação. Abriu a jogada. Marca Marcos Almeida bateu pra fora, tiro de meta pro Planaltina, de novo aí a finalização do Marcos Almeida É, buscando diminuir ali o marcador no Santa Maria, acabou não acertando o gol ali, o chute do Marcos Almeida Wesley Melo, perguntando aqui o público do jogo, 47 pagantes Juninho Marinos. Tentativa do parceiro no meio, o Índio, deu certo a jogada. Ela já chega no Frank. Vai fechando no meio o Léo Lopes. Frank carregou dentro da área, Natan, por baixo. Toca na bola, escanteio para o Planaltina. Vamos ver quem chega ali. É o Netinho, mais uma vez indo para a cobrança do escanteio. 47 minutos. Mais três de jogo. Juninho Arinos olhou para a área, fez o passe para o Frank e devolveu Juninho Arinos. Bateu para fora. Mais um tiro de meta para o Santa Maria. É uma boa tentativa ali, né? O Frank participando de todas as jogadas, né? No um ataque impressionante a partida do camisa 11 do PEC. Quem prende o jogo ali agora é o Marcos Almeida. Tirou a defesa do Santa Maria. Tonhão fez o corte. A bola cai no ataque. Planotina segura. Aí o passe do Léo Lopes. Bola foi desviada, lateral que favorece o Galo. Jackson. Cobrança curta ali. Tentou Léo Lopes. Ficou pedindo a falta. Tira a defesa do Santa Maria. Tonhão está ali, vai chegando na velocidade o Pedro Henrique. Tonhão protegeu o Pedro Henrique, e chegou cometendo a falta. É, acabou calçando ali é o jogador do, do Planaltina, né? O Pedro Henrique, falta bem marcada. E ficou sentindo ali o Tonhão, está caído no gramado. Camisa número 3 do Planaltina. Já passamos de 48 e 30, mais um minuto e meio aí da bola rolando aqui no Estádio Bezerrão, neste jogo da oitava rodada do Candegão BRB 2024. Lá no estádio Cerejão. Brasiliense é. segue vencendo, João Paulo Nunes. Segue vencendo e o Ravel acaba de fazer um milagre né, para salvar o Brasiliense aqui na cabeçada do Wallace Pernambucano. Jogou, portanto, que vai recolocando o jacaré no G4 do Candangão. Isael de novo ali para recolocar a bola em jogo. Despacha a bola na Corte do Tonhão. Yuri faz o domínio, coloca no chão, vai trabalhando. Busca ali o Juninho Arinos. O passe foi forte demais. Falta em cima do Yuri. Posse de bola do Planaltina. O Santa Maria vai sendo o primeiro time matematicamente rebaixado nesse Candangão. Netinho se livrou da marcação. Abriu a jogada para o Índio. Tentou a batida cruzada. Segunda trave. Atravessa toda a área. Chega no Frank. Devolve a bola para o meio da área. Chega fazendo o corte por ali, o João Tonhão, escora de cabeça, ela sai pela linha lateral. apita Pedro Copate! Fim de jogo no Bezerrão! Santa Maria 0. Planaltina 4. João Paulo Nunes. O Santa Maria está rebaixado. Voltará para a segunda divisão após 10 anos, né, Tonhão? Uma pena né? o Santa Maria é uma equipe tradicional que até chegou a jogar, também mata-mata. Ano passado bateu na trave para cair. E esse ano acabou confirmando o rebaixamento, né? Volta à segunda divisão. E agora sempre tão difícil né? voltar à elite, já que apenas duas equipes sobem. E o Panaltina respirando por aparelhos, né? fez uma partida justa e agora vai para a última rodada tentar é, passar pelo Paranoá. E conseguir se manter na elite do futebol candango, uma tarefa dificílima também. Mas parabéns à equipe do Planaltina e boa sorte para o Santa Maria no futuro, né? é, tentando voltar à elite do futebol candango. Maravilha, análise aí do João Paulo Nunes. Vitor Parrini, já tem personagem do jogo ali com ele. Antônio, estou aqui com o zagueiro Pedrão, ele vai comentar um pouquinho da partida. Pedrão, é, apesar do resultado, fica a sensação de que dava para ter feito algo mais? Com certeza, né? A gente se preparou tanto para essa semana, né? Treinamos tanto, treinamos firme, esperávamos fazer um grande jogo, mas infelizmente não foi o que a gente conseguiu fazer. Às vezes a gente acabou se omitindo um pouco durante a partida, a gente podendo jogar, ficamos um pouco com medo, desperdiçando chances na frente e acabou afetando lá atrás. Com qual ânimo vai o Santa Maria para a rodada final? Todo ano, cima, a instituição é mais importante qualquer resultado que a gente vai ter. A gente tem que botar a instituição lá em cima e tem que ir para ganhar o jogo de qualquer forma. Aí, Antônio, aqui do Pedrão. Maravilha, vimos o Pedrão. Vamos ver se a gente consegue alguém do Planaltina também, né? Para falar dessa grande vitória do Galo. Primeira vitória do time do Candangão BRB 2024. Essa vitória aí por 4 a 0 diante do Santa Maria. Tira o Planaltina da zona do rebaixamento. Da, perdão, da, da lanterna da competição, mas ainda ali na zona do rebaixamento. Precisando vencer na última rodada notina que vai enfrentar o Paranoá. O Santa Maria tem pela frente o Capital. Capital, que vai, nesse momento, disputando o jogo né, lá na, no estádio Cerejão, vai perdendo para o Brasiliense por 1x0. Vai caindo também o, o último invicto, né? Do campeonato capital que ainda não tinha sofrido nenhuma derrota Esse jogo lá no momento Antônio Diga Trazer aqui o nome do segundo tempo, Netinho Vamos então ver a conversa com o Netinho Só para terminar a informação 22 minutos do segundo tempo Lá no estádio Cerejão Brasilense 1 Capital zero Antônio, aqui com um atacante Netinho. Netinho, você sai do banco, dois gols, ajuda a resolver a parada aqui e dá uma sobrevida ao Planatina. Comenta um pouquinho dessa partida, com qual ano vocês chegam para a próxima rodada. Primeiramente, agradecer a Deus, né? Graças a Deus, eu fui muito feliz aí, ajudar minha equipe com dois gols. A gente veio aqui em busca desse resultado, até melhor, né? Para a gente se manter vivo na competição, na permanência na, na Série A. Agora é. Ir para a última rodada aí contra o Paranoá, fazer o resultado também, para a gente, se Deus quiser, ficar na Série A. É, Acha que agora com esses dois gols que você marcou, dá até para cavar uma vaguinha no time titular no próximo jogo? É o que a gente espera, né? mas sabemos da qualidade do, do, do todo, todo elenco. o elenco, o elenco todo é qualificado e se for da opção do, do professor aí, que é, seja titular, eu vou estar pronto. Muito obrigado. Tá aí Antônio, atacante Netinho, nome do segundo tempo do Panaltina Maravilha, portanto, aí agradecendo o Vitor Parrini trazendo as informações para a gente lá do gramado, aqui na transmissão da FFDF-TV. Muito obrigado também ao João Paulo Nunes, que esteve aqui com a gente na análise nos comentários de Santa Maria Zero, Tina 4. Muito obrigado também a Railda, mandando aí os parabéns. Um alô para Salvador, família do Netinho, estava acompanhando aqui com a gente a transmissão. E, claro, muito obrigado a todos vocês que estiveram aqui na nossa companhia, também nossa equipe técnica. José Ricardo, Ricardo, Lázaro, Josemar Júnior. Então, obrigado pela sua companhia, obrigado pela sua audiência. Um bom resto de domingo. Fique com Deus e até a próxima. Tchau.